pessoa, o Criador pensou bem. Só ele pode dizer de onde a poesia vem, de que quando ele fez o mundo, fez poesia também. Nossa poesia vem como flor na ventania. Pra mim, poesia e Deus nasceram no mesmo dia. Enquanto Deus existia, existirá a poesia. Essa doce melodia é pura igualmente a flor, perene como uma fonte, irmã gêmea do amor, e por isso também faz parte das obras do Criador. Eu não vejo a sua cor, mas me orgulho por tê-la. No jardim é rosa virgem, no espaço é uma estrela. Peça que nós somos donos e os olhos não podem vê-la. Poesia é a estrela herdada na antiguidade. Nasceu do parto da luz e doída com uma saudade. Ninguém mais tem o direito de saber da sua idade. Poesia é a saudade da dor da separação. Nasce no pomba do peito para fazer germinação. Peça abstrata que feita o museu do coração. Foi na Grécia a inspiração nos tempos anteriores. Na Europa fez história dos antigos trovadores. E no Nordeste é a vida dos poetas cantadores. O vizinho, uma das flores que só Deus beija a corola. Joia que a mão não segura, se aprende sem escola. Imagem que a gente amarra com 10 cordas de viola. Olá, sejam bem-vindas e bem-vindos a esta sessão do Cineclube Silvio Tendler do Café Cultura, que é realizada com recursos da Lei Aldir Blanc através da Prefeitura Municipal de Santa Luzia. Nossa programação de hoje é dedicada ao Prêmio Aristano de Brito Guerra, que está na quarta edição. Esse prêmio, que homenageia uma grande educadora da cidade de Santa Luzia, foi criado em 2017 e prosseguiu nos anos seguintes, até que, ano passado, devido à pandemia, teve sua realização suspensa. Para retomá-lo este ano, decidimos propor um tema que permita a realização do vídeo sem risco de contaminação das pessoas envolvidas. Por isso o tema, Histórias da Minha Terra. Se você acessar o blog do Prêmio Aristana, vai encontrar o regulamento, a ficha de inscrição e uma cartilha de orientações de como participar e realizar o seu filme. O link estará disponível na descrição desta transmissão ainda hoje. Essa sessão de hoje está sendo aberta com um documentário de 26 minutos, Poetas do Repente, da Fundação Joaquim Nambuco, em parceria com a TV Escola. Em seguida, com explicações do professor Aderivaldo Nóbrega, coordenador do Prêmio Aristano de Brito Guerra, teremos uma sessão de alguns vídeos premiados nas edições anteriores. Após a exibição dos vídeos, teremos um debate do qual você que está nos acompanhando aí no YouTube poderá participar colocando suas questões aí no chat. Aproveitem e se inscrevam no nosso canal. Teremos uma ótima programação nos próximos meses. Vamos voltar aqui ao documentário Tecendo o Repente. Repente é uma coisa que se faz depressa. Quer dizer, que é de repente. Uma oratória rimada. Repente é momento, é espontaneidade, é reflexo. E já se chama repente por ser feito de repente, né? Repente é a pessoa improvisar com rapidez. É a espontaneidade daquele momento que você está construindo. O repente, o verso improvisado, existe na maioria das culturas, né? Isso é principalmente nas culturas rurais, nas culturas não literárias, as culturas que não usam muito a palavra escrita e que dependem principalmente da comunicação oral e da memória.
Essas culturas têm os seus rituais, os seus encontros de comunidades, de clãs, de famílias, que às vezes se encontram geralmente num ambiente como uma feira. E esses desafios, esses encontros, muitas vezes são feitos em forma de verso improvisado. No nosso caso, principalmente, no caso do Nordeste, nós temos uma herança africana muito grande, e o africano é um grande improvisador. Esse espírito improvisador do africano veio aqui para o Nordeste, e nós temos ele nos desafios de maracatu, no coco de embolada, temos ele na cantoria de viola e assim por diante. Então, uma das grandes fontes do nosso repente aqui no Nordeste é a África. Existem duas Áfricas. Tem a África Negra, e existe o Norte da África, que é árabe. São aquelas tribos árabes que vivem ali por cima, naquela borda superior do Saara, junto ao Mediterrâneo. E foram esses árabes que invadiram a Península Ibérica, no ano de 700 e tanto, e, de certa forma, fizeram a cabeça de Portugal e Espanha durante 700 anos. Então, essa influência árabe também é fortíssima, mas ela é uma influência africana que veio via Portugal e Espanha e colonizadores. A influência da África Negra de baixo veio via escravidão. Mas são duas fontes de cultura africana e de improviso africano que vieram se reencontrar aqui no Brasil. Existe uma uniformidade cultural muito grande entre o norte da Espanha e, passando a Cordilheira dos Pirineus, o sul da França. E foi no sul da França que se criou esse tipo que nós chamamos hoje o cantador, o menestrel, o poeta ambulante que, com seu instrumento nas costas, vai de lugarejo em lugarejo, de cidade em cidade, de castelo em castelo, cantando para as pessoas poderosas e para as comunidades mais humildes. Os cantadores nasceram na Serra Teixeira. O mais importante agora não é a questão da origem, né? Porque a questão da origem de todas as coisas ainda é muito questionável, até dentro da própria história, como nós sabemos disso. Mas acontece que, realmente, aqui sim, aqui no Nordeste brasileiro, foi onde ele adquiriu a característica própria. Aí sim, aí se tornou original. As pessoas já têm a característica de um repentista, como, por exemplo, naquela região do Teixeira. Os cantadores que criaram a cantoria são mais ou menos esses poetas: Germano da Lagoa, Ugolino Nunes da Costa, Nicandro Nunes da Costa, Silvino Pirauá, Romano do Teixeira e tantos outros. Essa geração de meados do século XIX. Esses são importantíssimos porque são os pais fundadores da cantoria. Pedra do Vento, Morro da Saudade. É assim que se chama aquela rocha que do cimo da serra desabrocha, dominando a paisagem da cidade. Quando os raios do sol em rubra tocha vem durar lá em planta e majestade, o cruzeiro plantado sobre a rocha lembra Cristo exaltando a humanidade. Até parece um secular diadema com que Deus distinguiu a Borborema ao criar nossa terra brasileira. E ao pé do colosso milenário vive o povo valente, extraordinário, da cidade serrana de Teixeira. Eu tenho uma teoria de ficção científica sobre o repente, que é que nessa região do sertão do Pajeú, dos Cariris Velhos da Paraíba e tudo mais, caiu uma espaçonave que vinha de um planeta onde as pessoas só falavam de improviso, onde não existia cultura escrita, nem gravador, nem memória, eles falavam de improviso. E esses ETs, que se pareciam fisicamente muito com a gente, começaram a se acasalar com a população humana local da Paraíba e de Pernambuco, e daí surgiram os cantadores. Não tem outra maneira de você exprimir uma realidade social tão rica de pessoas que fazem versos e que gostam de versos. E é justamente nesse triângulo de território que está essa fonte da cantoria. É um negócio impressionante. Você tem Triunfo, você tem Arco Verde, aí para cima você começa a ter Monteiro, Sertânia, Itapetim, São José do Egito, Tabira, Teixeira. É só olhar no mapa.
todos esses lugares, se isso emitisse luz, e o satélite que sobrevoa a Terra fotografasse isso durante a noite, ia estar a Paraíba e Pernambuco todos assim no escuro, e essa região ia estar assim, ó, piscando, se poesia brilhasse. Porque se produz muita poesia. Os grandes cantadores são daí. Sempre que me apresentando ao crítico, peço licença, porém, como recompensa, meus versos vou declamando. Agradecimento dando aos que querem me escutar, porque é bom recitar para bons observadores. Sou do Pajéu das Flores, tenho razão de cantar. Eu nasci nesse rincão do sertão pernambucano, não gosto de desengano, detesto decepção. Só faz bem ao coração viver, brincar e amar. É muito bom escutar versos de improvisadores. Sou do Pajéu das Flores, tenho razão de cantar. E você canta, eu também canto, veja aí se não esquece. O que acontece no mundo, nem tudo é o que parece. E você canta, eu também canto, veja aí se não esquece. Tudo que tem no mundo, nem tudo é o que parece. E a raposa pro cachorro, o gabiro pro pleá. E a enxedeira pra pai, o mascarado pro zorro. A ladeira para o morro, a missa para a quermesse. A oração para a prece e o colega pro amigo. Por isso que eu lhe digo, nem tudo é o que parece. Você canta, eu também canto, veja aí se não me esquece. Mas o que acontece no mundo, mundo nem tudo é o que parece. Eu lembro meu casamento e o povo convidado. A minha noiva de lado fazendo o seu juramento. É fiel todo momento, o padre resume a peça. Recomendou, não esquece, mas ela se esqueceu. E me chifou com um aristeu e nem tudo é o que parece. Aí você canta, também canto, veja aí se não esquece. O que acontece no mundo nem tudo é o que parece. Nem tudo que rima é repente. A rima é um recurso da poesia. Aliás, é uma coisa interessante. A palavra rima e a palavra ritmo vem da mesma palavra latina. Significa repetição de coisas iguais para criar um efeito estético. A rima é isso, e ritmo é isso. Uma repetição de um intervalo igual para criar um efeito estético. A rima para o cantador tem que ser exata. Agora, o repente, ele se caracteriza muito por ser um verso rimado, mas veja bem, repente não é rima. Repente é o verso improvisado feito na hora. Nem tudo é o que parece, a gente pode provar. Às vezes um lugar verde tem poluição no ar e o mar parece oceano, mas nunca passa de mar. Residência não é lar quando o dono dela é rude. Lagoa não é barragem, barragem não é açude. Nem toda pessoa gorda pode ter muita saúde. Nem toda grande atitude elimina precedente. Nem todo riso é sincero, nem toda voz é de gente. Nem todo livro é bem feito e nem toda rima é repente. É bastante diferente de uma ONG a uma escola, de um sapato de borracha para um chinelo de sola e de um cantador de embolada para um cantador de viola. A imagem do cantador é muito importante porque ela acabou sendo, para nós nordestinos, um dos símbolos de uma coisa boa que se pode ser quando você não tem nada, nenhum meio de produção artística, quando você não tem dinheiro, quando você não tem equipamento, você não tem instrumentos, essas coisas todas, e você precisa ganhar a vida só com a sua inteligência, quando você é o seu próprio instrumento. Então, quem é o cantador? É um cara que, muitas vezes, até do instrumento, ele prescinde um pouco, porque, se você for olhar atrás, a maioria dos violeiros toca muito mal a viola. Ele sabe fazer dois ou três acordes e passa a noite e a vida naqueles dois ou três acordes. Talvez até a viola possa existir sem um cantador, mas o cantador sem a viola não poderia. Eu casei com 24 anos, com a mulher que vive comigo, né? Quer dizer que faz 42 que sou casado com ela. Agora, com a viola, eu casei com 15. Faz mais tempo, né? Faz bem dizer 50 anos, meio século, que a viola me acompanha. Para onde eu vou, ela está comigo, me
me acompanhou nas lutas mais ferrenhas e nas horas de mais alegrias. Já cantei do baixo meretrício ao catete do presidente, ao palácio do presidente da República. A viola é minha cara metade, minha história, minha identidade, minha arma de trabalho, minha companheira, porque sem ela eu não, jamais seria identificado. Então, a viola é para mim o resto da cantoria. Eu sou um objeto e ela é um complemento. Eu tenho a minha viola como uma musa, como uma namorada, como um documento, como uma indumentária da minha vida, uma representante da minha pessoa, não só nos festivais, mas em todo o período da minha vida. A viola é uma companheira, a viola é uma arma e a viola é uma fonte de inspiração por onde tudo começa. Porque um colega às vezes está terminando uma estrofe e você não sabe para onde vai. E às vezes que você dá duas, três pancadas na viola, parece uma coisa para você dizer. Então, a viola também é quem identifica o cantador. Né? O cantador sem viola é como um rei sem chocalho, ele não sabe procurar. E a nossa viola é uma viola simples. É tocar somente uma corda de lá maior. Quando nós cantamos uma canção, ocupamos também alguns sons. Mas sempre sons mais simples. O cantador dificilmente toca muito bem. Porque nós não somos violeiros. Nós usamos as violas para o fundo musical do repente. Hoje a cantoria é show. Para prever as ações dos terroristas foram gastos milhões com a Interpol, com Chimbete, Polindre e Europol, e sem sucesso as polícias são mal vistas. CIA e FBI encontram pistas, mas as pistas dão pouco resultado. O limite foi tão extrapolado que não tem mais limite que extrapole. Não existe governo que controle os 14 do crime. O cantador ia cantar com o outro sem saber o que é que ia cantar, nem saber o que era que ele trazia. Tinha que ser repentista para responder na altura o que vinha de lá. Está havendo uma diferença, porque na época que eu comecei a cantar, e na plenitude da minha profissão, os cantadores eram quase todos analfabetos. Hoje tem uma diferença, porque tem cantadores formados. Tem advogado, tem médico. Pedro Amorim, do jeito que ele viajava a cavalo, Pedro Vieira Amorim. No meu tempo, o cantador viajava era a pé. Eu sempre tive, porque quando meu pai tinha um recursozinho, eu me criei, tinha um cavalo bom, burro bom. Eu sempre cantei com vários cantadores, eles andando a pé e eu a cavalo. Porque eu tinha o cavalo, ele não tinha. Eu admiro muito os cantadores do começo do século XX, das primeiras décadas do século XX, que foram grandes nomes também, e dos quais a gente não sabe muita coisa. Aí nós temos essa geração cujo final de carreira e final de vida eu vi, porque eu os vi cantar pessoalmente. Os irmãos Batista de São José do Egito, Otacílio, Dimas e Lourival, o grande Pinto do Monteiro, Jó Patriota, muitos poetas que tiveram o seu auge, talvez, por volta dos anos 40 e 50, mas que até a década de 70 ainda estavam em atividade. Eu já sei que ele é desaforado, quer botar todo defeito em mim, mas eu sabendo que ele é ruim, estou muito na vida conformado. Que cenário fazer ser adequado, rogo até que ele ouve e observe. O Pedro não canta e nem escreve, além de ruim é ordinário, e hoje aqui na fazenda de cenário, vai chorar, mas me paga se quiser. Eu sou mestre que canta pra você, sou um posta no seu papel político, sou igual Zé Fernandes, grande crítico, sou Roberto cantando e sou um flota silvestre na pista TV, sou a Rússia na bomba e no fuzil, você faz um martelo, eu faço mil. Minha voz no Nordeste é quem comanda. Nem Francisco Buarque de Holanda tem a fama que eu tenho no Brasil. Dentro da poesia popular, tem muito esses poetas excêntricos, né? Que cantam o que vem na cabeça, pouco se preocupando se aquilo faz sentido ou não. Zé Limeira talvez seja o mais famoso de todos, e Zé Limeira é uma figura muito lendária,
porque contam-se muitas histórias apócrifas sobre ele, histórias que atribuem a ele sem ter se passado com ele. Zé Limeira ficou muito famoso devido ao livro do poeta Orlando Tejo, Zé Limeira, o poeta do absurdo. E esse livro preservou muitos versos importantes de Zé Limeira e divulgou muitos outros versos que, segundo os cantadores, isso é uma coisa muito polêmica ainda hoje, muitos cantadores dizem que muitos daqueles versos não são de Zé Limeira. Não, eu tenho uns, mas eu não nego, não foi eu que inventei. Agora, se eu tivesse dito Orlando, ele teria botado no livro. Porque tem um mote assim, disse: quem pisar no Pajéu, sente o calor do repente. Eu inventei que Zé Limeira tinha feito. Eu vi esse mote no meu livro. Eu disse: quem sente dor de barriga não pode beber mingau. Quem bota queijo em giral, quer ver gato e quer ver briga. Barro de areia não liga, rico não quer ver parente. Quem anda com dor de dente não toca em Bé de Uruçu. Quem pisar no Pajéu, sente o calor do repente. Eu acho. Não parece que é uma doidice dele? Eu não me chamo trocadilhista, mas também faço de palavras. Por exemplo, eu cantando com o Vicente Freitas, ele disse, a boca muito beijada é de uma pessoa louca. Eu disse, tem boca que beija a boca sem notar que a boca é quente. Que boca arranjando boca, nasce boca mais na frente, nem que a boca troque a boca noutra boca diferente. Mas que o Zé Limeira tinha legitimidade no repente. Agora, um repente todo mesclado, não tinha essa história de como os cantadores célebres fazem no assunto sem fugir da métrica, da teoria. Ele era metrificador, eu ainda cheguei a ouvi-lo. Ele disse, esse é que eu aprendi em São Zé, ela é legítima, não sei nem se está no livro da Orlando. Ele disse, na viola e no repente, o que eu fizer, ninguém faz. Meu padre insiste, mandava expulsar Satanás, o que eu já sei, não pergunto, com até pouco, se quer muito, se não dá, se é até demais. Isso aí é legítimo da Limeira. Eu assisti em São Zé e aprendi isso, de repente. João Paraibano, Zé de Cazuza, Patateiro da Saré, Adalto Ferreira, Severino Pinto, Severino Ferreira e Elza Galdino. Até o Moé aí que já viajaram. Eu, quando era raqueiro, ouvi dois cantadores cantarem, um sobre Dorival Tem Maria, outro Mané Clementino. Que é daquela ilusão. Depois andei para aquele mundo de sertão, comprando gado, vendendo Piauí nesse tempo, em Rio Branco, hoje Arco Verde. Tive um tempo na polícia, 2 anos. Quando saí, chegando no município onde eu sou, havia uma cantoria de Mané Clementino e o sobre desse aqui. Eu fui ouvir a cantoria. E lá, fui dizer que também daquele jeito eu também canto. Se é desse jeito, eu também canto. Aí me botaram para cantar, sem eu saber. Eles foram dizer que eu, se continuasse, eu viria a cantar muito. Eu me iludi com isso e consegui isso até hoje. Diga, meu filho. Diga logo. É? É um fotógrafo. Pinto tinha muita fama, porque foi um cantador que começou a cantar desde pequeno. Tomou o nome de Pinto porque ele nasceu pequeno mesmo, chamavam ele de Pinto. Olha um Pinto cantando. Pinto sempre foi assim, um gênio. Um gênio do repente, jamais substituído. Porque Pinto manteve a especialidade dele era fazer repente, não era cantar decorado. Era fazer repente. Todos os troféus que Pinto ganhou por aí afora em festivais foram feitos de improviso, com um cabra caindo de uma cadeira, um cabra passando um troço assim. Ele empurrava dentro do clima dele e já estava a violinha de ouro já reservada para ele. Eu encontrei em Pinto, acho que o maior cantador do mundo. Ele diz, poesia é aquilo que tira, Diano não tem botão não cabe. E é verdade. O poeta tira uma coisa, Diano não tem botão não cabe. Pinto era o irmão mais improvisador do mundo. De nada ele fazia tudo. Ele era meio durão. Né? Mas quando botava para conversar, amigo, mas conversava, ria, mangava do povo, anarquizava. Ele era assim. Num bulisco com ele, ele era como cobra. Bulisco com ele, ele espantava-se. Os versos dele, eu tenho centenas de versos dele. Então isso fazia parte também do personagem Pinto. O fato que ele era azedo, ranzinza,
e que bastava você provocar para ele vir para cima de você com água e lenha, entende? Meter o verso para cima. Foi, possivelmente, o maior cantador que existiu. Esse pinto já fez uma careta, é um dia de estado com muito cedo, que o macaco dali correu com medo, e o saco ficou de língua preta. O soldado deixou logo a corneta, e o rio estava cheio de aparto. A feira também já acabou. Tiraram o pé da cruz e o padre que tu acende a luz, sua boca ainda abriu, mas não fechou. Quando eu canto, galope em uma cela, desce o céu, sobe a terra, cego o mar, para-brisa, mundo vivo, lá. Cego vê, mundo fala e mundo fala. Gela o sol, queima a lua, o eixo estala. Quando o sol mostra o crepúsculo, que o dia chega ao fim, um aperto, uma tristeza eu sinto dentro de mim. Enquanto estou contemplando, eu fico a Deus perguntando se o fim da vida é assim. Quando a tarde chega ao fim, na terra esfria o calor, a abelha volta ao cortiço, o sereno cai na flor. É quando a lua de prata dança por cima da mata, deixando o chão de outra cor. Nos confins do interior, tudo fica diferente. O sol, um príncipe cansado, vai descansar no poente. A natureza entristece que o fim do dia parece o fim da vida da gente. Na morte do sol poente, a treva escurece o monte. A brisa canta um poema no bojo fresco da fonte. E o sol é como um espelho pintando o céu de vermelho pra morrer no horizonte. Olá, Derivaldo, boa noite. Vamos começar aqui agora a sessão dedicada ao Prêmio Aristana, propriamente, né? Tivemos esse documentário maravilhoso aí da TV Escola. E antes de começar, eu quero botar aqui uma mensagem de João Telésforo, né? Telésforo Medeiros, que é também um dos criadores do Prêmio Aristana. Ele colocou uma mensagem aqui. Vou compartilhar aqui na tela. Ele disse o seguinte: parabéns aos organizadores dessa sessão. Belo resgate da nossa cultura pelo gigante Braulio Tavares, irmão de outra lenda, amiga e médica Clotilde Tavares, artista, professora da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Abraço, João Telésforo. Abraço para você também, Telésforo. Está fazendo falta aqui. E a gente vai prosseguir com as explicações de Aderivaldo, para quem eu vou passar a palavra agora. A gente vai prosseguir exibindo os vídeos das edições anteriores do troféu Aristana. Pronto, Aderivaldo, agora é com você, e eu vou exibindo aqui à medida que você vai chamando, tá bom? Muito bem, Reinaldo. Boa noite a você, boa noite a todos os internautas que estão aí nos assistindo, né?
E nós começamos muito bem, né, com essa série, né, Poetas do Repente. Quem tiver curiosidade de conhecer o próximo episódio dessa série também, né, tem muita poesia bonita, né? E a gente está sendo assistido por alguém que na pandemia se descobriu um poeta também, né, autor de vários cordéis, que é o Dr. João Telésforo, né? Não pôde estar aqui diretamente na live, mas lá no site do Prêmio Aristana, né, tem vários cordéis que ele elaborou, né? Então ele está numa produção muito forte de cordel, mostrando que há muitas histórias na nossa terra, né, Santa Luzia, que a gente pouco conhece, né? Inclusive a própria relação de Santa Luzia com a poesia, né? Então nós temos aqui, ele citou aqui o Inácio Bola, além dele nós tínhamos aqui o Zé Aleixo, né? Os dois Zé Aleixos, né? Tinha o Seu Braulinho, né? Chechel da Borborema, nós tínhamos, além destes, nós tínhamos o Manel de Bico, outro tipo de poesia, né? Então a cidade de Santa Luzia ela tem uma história com a poesia muito grande, né? Além de outros poetas que nós conhecemos pouco, né, como o poeta Jomar Souto, né, que tem uma vasta produção, né, poética, inclusive muitos poemas dele utilizados em peças, em filmes, né, que foram veiculados aí nos anos 70, 60. Né, então, um santaluziense que produz, né, e muitas das obras de Jomar Souto prefaciadas pelo Ariano Suassuna, né, que teve aqui em Santa Luzia, e certa vez ele se vislumbrou com os poetas que faziam cantoria lá na rodoviária, né, era uma coisa de costume aqui na cidade de Santa Luzia. Fica então uma deixa, né, uma provocação aí para quem está nos assistindo, especialmente os alunos, a tentarem descobrir essas histórias que a gente sabe pouco a respeito da relação de Santa Luzia com a poesia e com outras dimensões da arte que fazem com que a nossa cidade se destaque no Brasil e no mundo, né? Hoje nós estamos aqui nessa sessão especial trazendo alguns dos vídeos que participaram das duas edições anteriores, né? Na verdade, nós estamos indo para a terceira edição do Prêmio Aristana. E esse ano nós trazemos, exatamente como o Reinaldo falou, as histórias de nossa terra como um grande tema. Mas além dessa temática atual, nós, nas duas outras edições, nós refletimos a respeito de temas muito importantes e muito caros para a nossa história, né? A começar da segunda edição, que nós tivemos uma reflexão sobre a importância das águas para a nossa população, para o semiárido, né? A temática As Águas de Nossa Terra, né? Que foi a edição de 2018. Né? Tivemos muitas produções, né, de Santa Luzia, de Várzea, vários professores, cerca de 9 professores orientaram diferentes vídeos. Então, essa edição de 2018, As Águas de Nossa Terra, é por ela que a gente vai começar, Reinaldo, a exibir os nossos vídeos de hoje, né? Vamos começar pelas menções honrosas que nós tivemos aqui, e esse vídeo que nós vamos assistir agora conta um pouco a história de um grande manancial, um importante manancial da cidade de Várzea, o Açude Veados, uma riqueza da nossa Várzea. Nós tivemos aí esse vídeo orientado pela professora Edi Rocha, né, que trabalha em Várzea e é santaluziense, né? E ela orientou os alunos Sâmulo Medeiros, Abner Cauê, Vanderlan Medeiros, que faziam parte à época da Escola Sandoval Rubens de Figueiredo. Então vamos acompanhar agora esse nosso vídeo. Esse é o açude que abastece Várzea, o açude dos Veados. Ele tem esse nome porque lá existe muita cobra da origem veada.
Estamos aqui com o morador da região, o senhor Maurício. Eu vou fazer uma pergunta a ele para vocês conhecerem melhor o açude que abastece a nossa cidade. Senhor Maurício, em que ano mais ou menos foi criado esse açude? 84. Eu cheguei aqui em 85. Aí quando eu cheguei, eles tinham feito isso. Aí estava feito, mas já tinha tomado lá do lado. Esse é o famoso açude da prefeitura, a qual, quando não existia Cajepa em Várzea, os habitantes iam com suas latas e baldes pegar água para cozinhar, tomar banho, lavar roupa e etc. Muito bem, nós vimos aí o primeiro vídeo e eu acho que vale frisar, inclusive, que nós estamos na Semana do Meio Ambiente, né? E é uma reflexão muito importante a respeito da preservação daquele manancial que faz parte, né, do nosso ambiente. Professor João de Lima. Exatamente, João de Lima chegando aqui agora. Olá, é um dos tarde, curadores do Cine Clube. E eu gostaria de destacar aqui que o Cine Clube Online, o Cine Clube Silvio Tendler Online, faz parte do projeto do Kipauá Festival de Cinema e funciona com apoio e com recursos da Lei Aldir Blanc através da Prefeitura Municipal de Santa Luzia. Derivaldo, prossigamos. Muito bem, o segundo vídeo também recebeu menção honrosa na edição 2018 e também foi feito lá na cidade de Várzea. Também são alunos da Escola Sandoval Rubens de Figueiredo, né? O título do vídeo é As Águas Puras e Cristalinas da Minha Terra. E os autores são Joaquim Vinícius de Medeiros Nóbrega e Gislaine Silva Oliveira. Faziam, à época, o sétimo ano do ensino fundamental, e o professor orientador na época foi o professor Ailton Medeiros, que também trabalha em Várzea e é também nosso conterrâneo santaluziense e orientou também esse vídeo que nós vamos ver agora. Olá, você sabe onde vem a água que você consome? Esse é um dos açudes que abastece a nossa cidade de Várzea, o famoso açude dos Viados. Aqui o sol nasce primeiro e tão desinibido. A partir daqui, a água será encanada para a Cajepa, onde será feito um tratamento para o consumo da população. Agora a gente vai falar com quem mais sabe sobre esse açude. Bom dia, senhores. A gente está fazendo um projeto sobre a água da minha terra. A gente está buscando fontes sobre o açude que abastece a cidade de Várzea. Mas quem é esse nome do açude dos Viados? Quando eu cheguei lá, já encontrei esse nome de Viado. O açude dos Viados. Mas que depois me disseram que o açude dos Viados é esse que tem em cima. Sabe? Não sei se era antigamente tinha Viado por ali, ou se era por causa das cobras. Sei que cobra de Viado tem muita ainda. E aí tem. Aí encontrei até quatro cobras que tinham buraco, de tatu, pedra. Aí eu passei, eu disse, tinha quatro, que eram dois quartinhos de buraco de tatu.
Bom, pessoal, agora a gente está exatamente aqui no açude da prefeitura, que quando não existia a Cagepa, era o açude que abastecia a nossa população. Agora nós vamos para a Cagepa para entender melhor suas formas de tratamento e sua distribuição. Tivemos a oportunidade de visitar a Cagepa, onde obtemos informações com o operador Luiz Paulo, que nos explicou a forma de tratamento da água para o consumo. Nós fizemos esse vídeo a fim de fornecer informações sobre as águas de nossos terras. Mas e você? Como ter cuidado de nossas águas? Preservar o meio ambiente é essencial para a qualidade da nossa água. Seja ela de Coremas ou seja ela qual for, devemos cuidar e preservar sempre. E a lua exibe um estrelato com... Muito bem, Reinaldo, nós demos uma saltadinha no vídeo, eu tinha anunciado um vídeo e acabou aparecendo esse que foi o terceiro colocado, né, da edição do prêmio de 2018, né, esse que passou agora, que vocês acabaram de ver, chama-se Prevenção contra a Poluição, Tratamento e Distribuição da Água em Várzea. Esses alunos que apareceram foram a Ana Júlia Santos, Ingrid Araújo Nóbrega, Jesus Gabriel Medeiros de Araújo, e Cailane Silva Laís, que foram orientados pelo professor José Augusto de Vasconcelos, como vocês viram no card, da Escola Odilon Figueiredo, em Várzea. Né? Vamos passar, então, para o segundo colocado, certo, Reinaldo? Que foi feito pela aluna Caroline e foi orientado pelo professor Elvânio Cabral, à época da Escola Coelho Lisboa. Repita, por favor, o nome, Aderivaldo, do vídeo. As Águas de Minha Terra, Santa Luzia, Veneza, Paraibana. Ah, ok. Caroline. Certo. Nossa repórter Mirim. Tá bom, então. Estamos começando mais uma edição do TV Educar, o seu programa de educação. E hoje vamos tratar de um assunto muito importante, as águas da minha terra. Santa Luzia é conhecida como a Veneza Paraibana. Eu vou chamar a repórter Ana para falar um pouco mais sobre isso. É com você, Ana! Certo, Carol. Santa Luzia é conhecida como a Veneza Paraibana, porque é cercada por dois açudes, José Américo e Padre Ibiapina. Agora vamos fazer um tour lá embaixo para nós vermos bem de pertinho. Esse açude José Américo, patrimônio desse povo, de onde o pescador pega peixe, da lama faz tijolo. É nosso cartão postal conhecido como Açude Novo. Agora vamos continuar nosso tour. Na fundação da cidade, quando foram construindo, tinha que ter um açude. E o padre bateu o sino, que levou o próprio nome, Padre Ibiapina. Como vocês viram, a nossa Veneza é linda, porque ela é cercada de água. Lembre-se sempre que a água é importante para a nossa sobrevivência. Então, Carol, agora é com você. Como vocês viram, a Veneza Paraibana é muito charmosa. Vamos torcer que as chuvas voltem, porque esse título é todo nosso. Espero que vocês tenham gostado do meu programa. Fiquem com Deus. Até ano que vem. Beijos no coração. Muito bem, gente. Vocês viram aí o segundo lugar, não é? Foi a Ana Caroline, né? Bem pequenininha, da Escola Coelho Lisboa, na época.
E já dando para a gente também uma deixa importante, quem sabe um tema para esse ano, que é exatamente a razão do nosso apelido Veneza Paraibana, né? Por que que surgiu esse nome? E será que nós ainda somos, né, a Veneza Paraibana, né? Eu acho que é uma discussão muito interessante. E, claro, todos esses nossos mananciais, por trás deles, tem uma história muito bonita e muito importante, como a Caroline acabou fisgando aí algumas passagens importantes que tiveram por trás da construção do Padre Ibiapina, e, de certa maneira, ela também mencionou alguma coisa em relação ao açude José Américo. O primeiro lugar da edição de 2018 também foi da Escola Coelho Lisboa, né? Chama-se As Águas de Minha Terra e o Desafio de Conviver com a Seca. A aluna vencedora foi a Daiane Dávila, e ela foi orientada também pelo professor Elvânio Cabral, né? Então, esse vídeo foi o primeiro lugar da edição de 2018. Localizou aí, Carmélio? Carmelo Reinaldo está localizando aí. Muito bem. Oi, eu me chamo Daiane e hoje eu estou aqui para apresentar para vocês as formas de abastecimento de água e também o desafio que é para conviver com a seca da nossa região. Santa Luzia está localizada no Planalto da Borborema, tem um clima semiárido e é conhecida como a Veneza Paraibana e Cidade-Ilha, justamente por ser cercada por três açudes: o açude Padre Ibiapina, o açude das Freiras e o José Américo. O açude José Américo foi por muito tempo o grande responsável pelo abastecimento das residências. Há alguns anos, a região vem enfrentando dificuldades devido à irregularidade das chuvas. Veja agora as principais formas de abastecimento que a nossa cidade dispõe para você, cidadão, enfrentar esse desafio de conviver com a seca e levar para sua casa esse líquido tão precioso que é a água. A principal forma de abastecimento de água da cidade é feita através da adutora Corema Sanguzinho. A água é encaminhada por uma tubulação e vem até a estação de tratamento. Esse processo é realizado pela Companhia de Águas e Esgotos da Paraíba. A falta de chuva gerou uma busca por fontes de água. Entre essas alternativas, nós temos os poços artesianos, que extraem a água do subsolo e é um meio emergencial de abastecimento. Como vocês viram, a nossa terra vem enfrentando todos os problemas, mesmo com a limitação das águas. Cabe a nós, como cidadãos, fazer a nossa parte em não desperdiçar água ou usá-la desnecessariamente. E, claro, sempre manter as esperanças de que as chuvas irão retornar com regularidade para transformar a nossa cidade na famosa ilha e manter o nosso título de Veneza Paraibana. Ok, muito bem. Esse aí foi o vídeo vencedor, né, da edição de 2018. A gente vai passar agora para 2017, Reinaldo. E aí tem umas reações aqui no YouTube, né, que eu acho que é interessante a gente comentar, né? Principalmente, eu estou vendo aqui a do Samuel, né? Está provocando a todos nós, professores. Discutimos em sala de aula essas questões. Muito interessante, né? Seria legal alguns de vocês, professores, trabalharem esse tema em sala de aula, de volta às raízes, poderia ser o nome da aula. Muito bem, eu acho que essa é uma tarefa que a escola precisa seguir, viu, Samuel? E eu tenho certeza que a gente vai encontrar um momento aí para a gente atuar. O Ronaldo está colocando aqui, Ronaldo que vai falar já, não é? Acho que um tema legal seria a nossa cultura, nossos valores culturais, artísticos, e a nossa identidade e valorização.
Né? Muito legal, a gente tem 150 anos de história, né? Então nesses 150 anos há muita coisa que a gente pode resgatar, pode comentar. E eu queria dizer para você que está em São José do Sabugi, Várzea, Junco do Seridó e São Mamede, né, que esse prêmio não é só para Santa Luzia, né, é para o Vale do Sabugi, né, porque as histórias de nossa terra são histórias conectadas, a nossa origem é a mesma. Né, então, não é um prêmio exatamente em função dos 150 anos, mas foi uma coincidência, né, causada pela pandemia. Né, esse tema a gente deveria ter feito antes, mas veio a pandemia e aí nós tivemos que prolongar o edital para 2021, né? Mas está aberto aí, tem muitas dimensões para a gente tratar em relação ao Prêmio Aristano. Né? E vocês viram que os alunos que tiveram a capacidade de pegar boas histórias, né? Bons aspectos a serem tratados dentro do tema, e ficou muito legal a produção desses vídeos, dessa primeira leva de vídeos que a gente mostrou aí, que abordaram, como eu disse, a questão da relação com a água. Tem outro aqui do tema das águas, que só damos valor a ela quando a sua fonte seca. Eu acho que foi quando eu atrapalhei aqui, eu acho que é esse que estava faltando, né? Muito bem. Feito também lá na cidade de Várzea, né? O professor Edi também fez a orientação desse vídeo aí. Então vamos vê-lo. Então, as águas de minha terra são obras especiais, que se usam diariamente nas coisas principais. Sem elas não podemos viver, nem dar um passo atrás, porque a água é cultura e nos atrai. Das nuvens caem as águas de forma natural, molhando nossas terras para produzir cereais, para alimentar a humanidade. Poeiros que se formam da atmosfera, mirando grande procela e derrubando o aguaceiro, aguando o mundo inteiro, passando deste verdor. O homem trabalhador grita no mês de janeiro, tenho fartura e dinheiro, só Deus quem tem valor. Temos que cuidar do que Deus nos deu, antes de se acabar, pois o planeta é teu, meu e seu, e que devemos respeitar. Chimbalaie, quando vejo o sol beijando o mar, Chimbalaie, toda vez que ele vai repousar. Chimbalaie, quando vejo o sol beijando o mar. Chimbalaie, toda vez que ele vai repousar. Natureza, deusa do viver, a beleza pura do nascer. Uma flor brilhando à luz do sol, pescador entre o mar e o anzol. Pronto. Muito bem, acho que agora a gente completou a lista que, né, nós tínhamos selecionado, né? Alguns vídeos também, outros vídeos foram produzidos, né? Mas infelizmente alguns autores, né, retiraram os vídeos e aí nós ficamos sem a condição de exibi-los aqui, né? Mas só para a gente já introduzir, né, o tema que foi usado no primeiro ano, que foi o tema Eu e Minha Escola, né? Vocês puderam perceber que o Prêmio Aristana, ele sempre incentivou os alunos a transformarem primeiro os saberes locais, né, os seus conhecimentos sobre a sua realidade, junto com os conhecimentos da escola, a união dessas duas formas de saberes
transformadas em vídeo, né? É uma grande provocação, né? Valorizarmos aquilo que a gente aprende na escola e ver como aquilo está presente no nosso dia a dia, no nosso cotidiano, né? E expressando em múltiplas linguagens, né? Esse último vídeo eu achei bastante interessante porque combinou com o audiovisual a poesia também, né? Outros vídeos atrás também usavam a poesia, né? Para fazer a narrativa do documentário. E essa questão de refletir sobre os nossos problemas, sobre a coragem de enfrentar os nossos problemas, né? Coragem que, inclusive, teve de sobra, né, para aquela que dá nome ao nosso projeto, que é a professora Aristana, né, uma das primeira professora do ensino público aqui em Santa Luzia, né. Então, a professora Aristana, ela tinha essa vanguarda, né, sobre o seu tempo, o direito das mulheres à educação, né, uma educação que unia uma certa formação ética, que ela tinha muito forte, mas também uma apreciação pela arte e pela ciência. Duas dimensões humanizantes, né? Duas dimensões importantes. A arte, que nos faz ver a beleza do mundo, né? E a ciência, que nos faz entender esse mundo, né? Como é que esse mundo funciona, né? Então, deixamos agora para essa segunda parte da sessão os vídeos que tratam do tema Eu e Minha Escola, mostrando que a grande razão de ser do prêmio professora Aristana de Brito Guerra é que, olhando para a trajetória dessa professora santaluziense, nós pudéssemos ter uma valorização muito forte daquilo que a gente vive na escola, né? Daquilo que a gente aprende na escola, né? Para nós percebermos que a escola deve ser, né, um espaço de promoção dessas duas dimensões, né? O encantamento que cada um é capaz de ter diante da beleza do mundo, né? Diante das suas formas, cores, sons, né? E a beleza gerada pelo próprio conhecimento humano, né? Transformado em teorias que a gente estuda nas nossas matérias, né? Então, o prêmio professor Aristana de Brito Guerra tem esse lado e essa dimensão, né? Valorizarmos essa união dos múltiplos saberes, né? Valorizarmos a arte, a experimentação artística, né? Você ousar criar uma coisa, né? Criar um produto que você possa transmitir suas ideias para o mundo, né? E, claro, como a professora Aristana era, de certa maneira, uma vanguardista, nós, a comissão na época, né? Nós tínhamos a doutora Rosa, doutor Telesfro, o Héctor, a professora Jaine, o Zé André também, o pastor Zé André que estava conosco, o Ítalo e o Vinícius, né? E o Vinícius, que estávamos ali discutindo mais de perto o prêmio Aristana, mostrando exatamente como a gente podia inovar. E aí, essa inovação foi a produção de documentários, curta-metragem, usando celular, usando programas gratuitos, né? Então, enquanto o Reinaldo está botando ali a playlist no ponto para a gente fazer a última parte das exibições, eu queria dizer a vocês que essa inovação, né? Essas belas peças de filmes, né? Esses belos curtas de até 2 minutos... eles, em primeiro lugar, foram belos na cabeça de quem pensou o filme, né? E a gente fez essa sessão de hoje exatamente para que vocês pudessem, vendo os filmes passados, imaginar uma história boa, nova, para contar na edição desse ano, né? E aí vocês viram que esses alunos combinaram os recursos que eles tinham à mão, né? Usaram celulares, usaram esses microfonezinhos que a gente compra nessas lojas de capinha de celular, não é? Ou usaram criar com recursos que a própria escola tem, né? Enfim, eu sei que esse ano vai ser mais difícil com a pandemia, né? Mas, por outro lado, estando dentro de casa, as condições de som podem até ser melhor captadas, né? Então, a ideia foi essa, né? Esses vídeos foram editados em programas gratuitos, né? O Movie Maker, entre outros programas gratuitos de edição,
que fizeram com que as peças fossem entregues, né? Todo mundo viu e já assistiu bastante. E lembrem sempre que é a boa história que vai gerar o bom filme, né? Então, o primeiro processo é você pesquisar uma boa história para virar um bom filme. Então, vamos aqui assistir aos três vídeos da edição de 2017, né? Vamos começar pelo vídeo que teve como orientador o professor Ronaldo Magela, certo? Eu e minha escola. Na época, o professor Ronaldo, ele era professor em SamaMed, né? E ele fez um vídeo com os seus alunos, né? Então, eu e minha escola, SamaMed, será o primeiro vídeo que a gente vai exibir. Bom dia, pessoal. Hoje eu tô aqui pra gravar a minha rotina. A rotina de um estudante que mora na zona rural. Agora são 5 horas. Vamos desarrumar, porque daqui a pouquinho o ônibus tá passando. Pronto, eu já me arrumei. Agora a gente vai lá pra casa de Dudu e de Vitinho pra gente tá esperando o ônibus chegar pra gente poder ir pra escola. Eu sou a Daiane, tenho 13 anos. Passo 8º ano na escola Coelho Lisboa. Meu pai e minha mãe também estudaram lá. Vitor! Bom dia, Dé. Bom dia. Vou acordar, Dudu, que eu vou me arrumar ainda. Olá, meu nome é Vitor, tenho 14 anos, estudo na escola Coelho Lisboa. Bora, Dudu, tá na hora de ir pra escola. Bora, Dudu, já tá quase na hora. Bom dia, deixa eu pegar minha bolsa. Oi, meu nome é Eduardo, eu tenho 14 anos. Faço 8º ano. Estamos aqui há mais ou menos 30 minutos da nossa escola. Chegamos! Essa aqui é a minha escola, onde há mais de 80 anos ela vem formando pessoas daqui da minha cidade, contribuindo para a educação. A educação, ela é a salvação da sociedade, porque sem educação não existiria cidadãos. Eu acredito que a minha escola é a chave para o meu futuro e dos meus colegas. Na minha opinião, a educação deixa pessoas mais inteligentes e melhores. Bom, depois de 6 aulas, a gente está indo para casa agora. Tchau! Muito bem, a gente tá com teve uma dificuldadezinha aqui, aí saiu o vídeo do primeiro lugar, né, Reinaldo? Pois é, você não disse qual era, você disse só o tema, mas não disse o título, aí eu peguei pela sequência, tá entendendo? Sim, sim, sim. Foi isso que aconteceu. Então, vamos seguir aquela sequência para botar o próximo, então, né? Eu só queria dizer um negócio. Vocês não deram o Oscar para a cara de sono de Dudu, não? Foi. Está ótimo. Vamos lá, vamos. O próximo agora... Sim, é com você, Aderivaldo. Pode seguir aquela sequência, pode seguir. Depois eu comento. A gente deixa o de Ronaldo por último, que aí ele já entra e já começa falando, né? Aderivaldo, TV Educar agora. Isso, TV Educar. TV Educar. Okay. Foi o segundo colocado. Daquela edição. Certo. Música.
Estamos começando mais um TV Educar, seu programa de educação. Uma escola feliz e perfeita é o sonho de toda criança. E para que esse sonho se torne real, temos muito o que fazer. Em uma escola tem que haver carinho, amor e dedicação, professores capacitados e empenho da coordenação. E os pais têm que participar da vida escolar dos filhos. Tem que dar muito conselho para eles não saírem dos trilhos. É assim que funciona a minha escola, a escola com eles boa. Agora eu vou chamar a repórter Carolina para falar um pouco sobre minha escola. É com você, Carolina. Bom dia, Ana. Estamos aqui diretamente da escola Coelho Lisboa. Essa escola é uma das mais tradicionais da região. Ela foi construída em 1932 e ela começou a funcionar em 1933. Autorizado pelo governador Gratuliano de Brito. A primeira diretora foi a professora Luzia Araújo de Medeiros. Portanto, essa escola é muito especial para todos. Daqui saíram muitos profissionais de sucesso. Agora, voltamos para você, Ana. Como vocês viram, a minha escola já ajudou a muita gente. Lembre-se sempre, para melhorar a educação, precisamos aprender que a melhor arte da vida é a arte do saber. Obrigada a todos que assistiram o meu programa. Até a próxima. Muito bem, tivemos aí a aluna do Coelho Lisboa, né, foi o segundo colocado. Agora vamos ver o vídeo Prêmio Professora Aristana de Brito Guerra, Eu e Minha Escola, certo? Foi produzido e orientado pelo Ronaldo Magela. Estou colocando o link aqui para o Carmélio colocar na playlist. Dá uma olhada aqui no chat, Carmélio. Reinaldo. E eu acho que na sequência ele já vem e fala com a gente, né, Reinaldo? Ronaldo vai se aprontando aí para falar para a gente como foi a experiência de produzir e como é o trabalho também, né, de professores nessa nova fase de vida virtual e remota, né? Então, só para a gente ir ganhando tempo, também lembrar vocês que estão nos assistindo que as inscrições vão ser encerradas no dia 30 de junho, né? Então, para participar, você entra lá no site do Prêmio Aristana, só é dar uma pesquisada no Google, né? Mas é prêmioaristanaguerra.blogspot.com. Aí lá você vai colocar... ver todas as informações, inclusive a gente tem uma cartilha lá sobre como gravar filmes, como editar filmes, como postar no YouTube. Além disso, lá nós temos a cartilha, né, que tem, desculpa, o formulário de inscrição que você clica lá e faz e presta as informações sobre o seu vídeo, né? Lembrando que antes de preencher o formulário de inscrição, nós temos que nos lembrar de subir o vídeo no YouTube, né? Ou seja, postar esse vídeo lá no YouTube. Sim, Reinaldo. Aderivaldo, qual é o título do... Prêmio Professora Aristana de Brito Guerra, Eu e Minha Escola. Tá ok. Já estou com ele aqui. Certo. É porque eu tinha outros abertos. Sim, sim. Eu precisava ter certeza para não... cometer outra gafe. Música.
Então, meu nome é Jefferson Borges e eu estudo no colégio SI Seráfico Nóbrega, é um colégio integral. E o que eu posso falar sobre a escola que eu estudo, a escola integral, é que eu acho uma oportunidade maravilhosa para você estar no ambiente escolar e você estudar, interagir com outras pessoas e mostrar um pouco do que você sabe fazer, porque aqui tem clubes, aqui tem letivas onde você pode mostrar seus talentos, seus conhecimentos, e assim você adquirir os conhecimentos que você pode trocar também com outras pessoas. A escola, eu acho que é um lugar onde a gente pode adquirir não só o conhecimento, sabe? Mas aprender a conviver em sociedade, porque a gente conhece várias pessoas diferentes e tem como se fosse uma segunda família. É a nossa segunda casa, realmente, porque os professores nos tratam como filhos e nós temos muitos irmãos, que são os nossos colegas. E isso ajuda muito, porque no futuro a gente vai ter que aprender a conviver com pessoas no trabalho e dentro da escola você já está treinando isso. Eu acho que a escola é um bom lugar por isso. Chegando agora, professor João de Lima, Clara Lira, e aguardando aqui o professor Ronaldo Magela. Pronto, Ronaldo chegando aqui. Olá, Ronaldo. Boa noite, Clara. Boa noite, Ronaldo. Boa noite. Ronaldo, acabamos de exibir aí o vídeo que você orientou. E aí gostaríamos que você começasse já esse bate-papo hoje, falando como é que foi essa experiência com os alunos, narrando aí para a gente essa experiência. Olha, boa noite, Carmélio, Aderivaldo, João de Lima, Clara, né, todos que estão aqui participando, né? Foi muito interessante, né, porque eu só dei a ideia para eles, né, e nessa hora você, às vezes o professor quer fazer tudo, mas a gente precisa deixar que o aluno seja protagonista, né, joga a ideia para ele e diga, olha, eu quero que você faça isso, e eles vão lá e fazem, né, muitas vezes até melhor do que a gente, porque eles têm as habilidades, competências da área digital, que muitas vezes nós professores, às vezes, não nos apropriamos. Mas é muito importante, né, o tema foi muito importante, porque a escola, muitas vezes, nas cidades do interior, para muitos alunos, eu li um livro, falava sobre isso, é a única sociabilidade que ele tem, né? Ele vai para a escola e volta para casa muitas vezes, não há outro lazer, não há outro meio, né, outro espaço para que ele possa interagir. Então, a escola, para muitos alunos, é o único meio social no qual ele convive, né? Em que ele tem a oportunidade de se realizar ali, de entender a sua identidade, de mudar, de conviver, se relacionar com outras pessoas. Muito embora também a escola seja um espaço violento, né? Algumas vezes, que tem o bullying, né? Tem os apelidos, tem as brigas, tem as intrigas, né? Muitas vezes não é fácil também conviver na escola, mas é um lugar de afeto, né? É um lugar de afeto porque os alunos convivem com os professores, né, com outros alunos, interagem, criam amizades até para a vida toda, né? Quantas turmas, né, se reúnem depois de 10, 20, 30 anos, né, para memorizar, voltar, lembrar tudo aquilo que vivia, né, tudo aquilo que sentia, tudo aquilo que participava na escola, né? Então é um lugar de afeto também, né? É um lugar de convivência, de afeto, de violência, é um espaço discursivo. Hoje nós perdemos esse espaço, né? Faz um ano e três meses aí que nós estamos, né, inseridos em outro espaço discursivo, né, dentro de casa, e aí isso não contribui muito para a aprendizagem do aluno, porque fica disperso, né? O aluno está, mesmo assistindo aula remota, mas ele está no Instagram, ele está no Facebook, ele está no WhatsApp, está com a televisão ligada, né? Ele está fazendo uma série de outras coisas que desfoca, né? Tira o foco daquilo que é essencial naquele momento, que é a
aprendizagem em sala de aula. Então, nós ansiamos muito, né, por esse retorno das aulas presenciais, ansiamos demais, né, para que nós possamos voltar à narrativa escolar, né, ao espaço discursivo da escola, para que a gente possa tocar em frente, né, a nossa vida, né, a nossa vida acadêmica, a nossa vida estudantil, a nossa profissão de docente. Então, o tema foi muito pertinente, né? A escola, ela é pouco valorizada, né? Todo o discurso, né, de político, nas campanhas, é empoderador em torno da educação. A educação será bandeira, a educação será prioridade, a educação, mas na prática a gente vê que não é, né? Os pais não se importam muitas vezes com os alunos, a sociedade não liga para a escola, né? E é frágil, a educação no Brasil é muito frágil, né? É tanto que hoje a gente vê, o que a gente consegue ver, tudo isso é fruto de falta de educação, né? Quando você vê algumas questões que não contribuem para que a gente possa sair desse momento, desse período, né? Desse contexto, onde é que está o mal? Não é em quem a gente votou, né? Não é em quem a gente deixou de votar, é na educação, né? Pessoas conscientes, esclarecidas, lidas, né? Criariam uma cultura de resistência, né? Criariam uma cultura de não, chega, basta, nós não queremos isso, né? O Papa chegou a dizer, o Brasil está perdido, muita cachaça e pouca reza, né? Dizendo que a nossa índole, né, de pessoas que prima, né, não pelo esforço, pela disciplina, pelo estudo, pela aprendizagem, pela leitura, pela educação, mas pelo lazer, né? Carnaval, São João, né, muitos feriados, e nós vamos levando a nossa vida dessa forma, enquanto outros países muito mais disciplinados, né, a alma de país, né, como a Alemanha, por exemplo, né, que perdeu duas guerras e hoje uma potência mundial se ergueu, né, por conta da disciplina, do estudo, da tecnologia, da ciência, conseguiram o Japão também, né, estraçalhado da Segunda Guerra Mundial, hoje uma potência, né, ou seja, a alma, né, eu digo muito, às vezes você... Né, o espírito empreendedor, que o brasileiro não tem muitas vezes, né, ele prefere ir na casa de um político pedir uma migalha do que ele parar e pensar, poxa, como é que eu vou pagar minha conta de água? Vou arrumar algum jeito, né, o que é que eu posso fazer? Né, qual é a competência que eu tenho para eu sair dessa situação? Né? Então, a gente sempre é pelo lado mais fácil, mas é a nossa cultura, né? Você vai ver a formação do Brasil, quem é que vinha para o Brasil? Eram aquelas pessoas que cometiam crimes, né, na Europa, digo, olha, você não quer ficar preso aqui, tem para onde ir, vai para a colônia, vai para o Brasil. Né, franceses, holandeses, espanhóis que chegaram por aqui, saqueavam, e está lá naquele livro, Brasil, um país do futuro, né, de um alemão, acho judeu, alemão, não lembro mais, Stefan Zweig, alguma coisa desse tipo, que veio para cá, né, escreveu esse livro, né, em parceria com o governo brasileiro, depois ele cometeu suicídio, né, não pelo fato de estar no Brasil, mas pelo fato de ser judeu e ver os horrores da Segunda Guerra Mundial. Então, é a nossa natureza, né? A educação sempre fica não como prioridade, mas sim como opção, né? E, então, o tema é muito importante, né? Qual é o afeto que eu tenho para a escola, né? O que, é que ela representa para mim, né? Eu, enquanto aluno, agora nessas escolas integrais, o aluno entra de 7h15, né? Na presencial, você é de 5 da tarde, o espaço de convivência fica muito maior, o tempo, né? E ali ele vai criando, ele formando a sua identidade. Eu me formei jornalista, né? Decidi ser jornalista porque numa assembleia, né, lá na escola, eu escrevi um texto. E naquela época eu queria psicologia, né? E um amigo bateu no ombro e disse, bicho, tu não vai fazer psicologia, tu vai fazer jornalismo, porque tu escreve, né? E dali pronto, foi só aquele toque ali, não pesou mais de nada, não pesou de ninguém dizer mais nada, né? Foi na escola, num momento, né, numa situação em que você, alguém... Eu não percebia, mas alguém percebeu isso aí, esclareceu. Então, né, a Derivada é professor de projeto de vida, né, e trabalhou hoje com essa questão dos sonhos dos alunos. O que é que vocês querem ser? Né? O que é que vai acontecer quando vocês saírem daqui da escola? Né? E de onde vocês vêm? Para onde vocês vão? E o que é que vocês querem fazer? E como é que vocês estão fazendo para que isso aconteça? Então, às vezes, um toque na escola, né, uma frase que um professor diga, uma conversa que tenha, faz você mudar toda a sua vida, seu destino, seu futuro, e você vai em frente. Então, a escola, né, ela é representativa demais para muitos de nós. Né? É ali em que a gente se descobre, que a gente segue em frente e que a gente traça o nosso rumo para o resto da vida. Agora, falta um vídeo ainda da programação que a Derivaldo preparou para o Troféu Aristana,
que é um vídeo da premiação da primeira edição, não é isso, Aderivaldo? Então vamos assistir agora, tá certo? Isso. Vou remover. Diga-se de passagem, é a própria história da professora Aristana que está sendo encenada, né, pelo grupo Flor do Mandacaru, né? E termina com... Bom, enfim, vamos ver a história da professora Aristana, que vocês vão gostar bastante, e vão ver que ela é uma heroína de Santa Luzia, né? Vamos descobrir por quê. Pinto, Paraíba, e conheceu Antônio Silvino na prisão. Lembra do assalto às polícias? Lembro como se fosse hoje. Eu sou do... um concurso para homenagear a primeira professora nomeada para as escolas públicas do Vale do Sabugi? Não, mas me conte, como vai ser isso? Vai ser um concurso intitulado Prêmio Professora Aristana. E nós, que fazemos parte de grupos de dança Flor de Mandacaru e Capoã, fomos convidados para participar. Legal, mas como vai ser isso? O que temos que fazer? Quem é a Aristana? Para entender o que vamos fazer, precisamos conhecer a história dessa professora, que pertenceu a uma das famílias mais tradicionais e importantes de Santa Luzia. Sei. Você falou que ela foi professora? Sim, foi a primeira professora nomeada para uma escola pública feminina, lá pelos idos do século XIX. Interessante, porque naquela época as mulheres não tinham o direito de estudar enquanto mais trabalhar. Mas ela devia ser uma mulher à frente do seu tempo, porque ela pediu ao pai para estudar, o convenceu disso e se formou professora primária. E ela não queria só estudar, não. Ela desejava também voltar e escrever seu papel como cidadã. E o pai? Era o capitão Aristides Guerra, que foi prefeito de Santa Luzia e, por essa condição de prefeito, um dia recebeu a visita de dois cangaceiros de Antônio Silvino. Capitão Aristides... Sim. Meu capitão, Antônio Silvino, mandou dizer que o senhor lhe mandasse 10 mil contos de réis. Diga a Antônio Silvino que em Santa Luzia não tem dinheiro para bandido. Aqui para ele tem bala. Tenente, vai escoltar esses dois cabras até o bando deles e assegure que minha resposta chega aos ouvidos de Antônio Silvino. No caminho, o tenente, temendo perder a vida, resolve matar os cangaceiros atirando pelas costas. Hoje, ainda podemos encontrar suas cruzes na estrada que leva ao sítio Cabaço. Passou-se algum tempo e quando Antônio Silvino resolveu descer a Serra da Teixeira e cruzar mais uma vez o Vale do Espinharas, nas imediações da cidade de Patos, seu bando interceptou um comboio dos Correios e, por ordem de Antônio Silvino, prenderam os agentes postais e atearam fogo aos malões. E depois... Em 7 de junho de 1912, Antônio Silvino e seu bando chegam para tomar de assalto a vila paraibana de Santa Luzia do Sabugi e se vingar do coronel Aristides Guerra, a quem ele responsabilizava pela morte de seus cabras e de mais um outro que morreu no fogo da pedreira em Caicó. Uma vez era o coronel Aristides, o chefe político da região. Fechem todas as entradas da cidade. Invadam todos os locais de comércio. Peguem tudo. Mantimentos, tecidos e principalmente dinheiro. Na sede da banda de música, jogaram na rua todos os instrumentos, danificando-os.
Tenho contas a acertar com o senhor. Vai morrer pelo mal que me fez. Primeiro, porém, vai tomar uma surra. Enquanto isso, o suplício continua sob os apelos do padre local e até que sua filha, Aristana, a única que teve a coragem de acompanhá-lo em sua via crucis, intercedeu pelo pai. Em nome de Deus, não o mate. Senhor, peço por Deus Todo-Poderoso, não mate meu pai. Ele não é responsável pela morte de seus cabras. Foi o tenente da escolta que os matou. Não mate meu pai, em nome de Jesus. Por Jesus, deixe-o viver. O cangaceiro Antônio Silvino, ao ouvir os apelos daquela abnegada filha, que mesmo no desespero lhe enfrenta, na defesa de seu pai amado, desistiu de tirar-lhe a vida. Em 1942, o doutor Ademar Fernandes Dantas, bisneto de Aristides Guerra, era sargento do Exército Brasileiro, destacando na cidade de Rio Tinto, Paraíba, e conheceu Antônio Silvino na prisão. Lembra do assalto à Santa Luzia? Lembro como se fosse hoje. Eu sou bisneto do coronel Aristides, pois seu avô não prestava. Era a lei e não sabia fazer a lei. Só não matei aquele barbicha de bode, porque uma filha dele, de nome Aristana, uma linda moça, educada, de fala mansa, até parecia com Santa Terezinha. Só faltava estar no altar. Me impediu e justificou que o pai não era responsável pela morte dos meus cabras. Só por isso não matei. Nossa, essa professora é mesmo merecedora de tantas homenagens. Tanta coragem, mesmo num tempo onde a mulher só servia para casar e cuidar da família. Entendeu agora? Como falei, ela estava muito à frente do seu tempo. Não ficou parada diante da discriminação por ser mulher, numa época onde o machismo imperava. Já pensou como tudo seria tão diferente se ela não fosse tão corajosa? Então, que sirva para que as pessoas abram os olhos e vejam que toda discriminação é odiosa. Toda discriminação é odiosa! As forças, as palmas, merece. Essa turma que vem participando da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, eu tive o prazer de estar presente com eles lá na Escola Olavo Bilac, registrando momentos sensacionais durante esta semana que está desenvolvendo aí. E claro, com a participação da ONG Café Cultura, com o tema Matemática está em tudo. Daqui a pouquinho vai falar tudo isso para você, o professor Paulo Maria. Daqui a pouco. Olha, dando continuidade para esse momento, antes da apresentação dos vídeos, que serão vinculados nesse telão aqui ao lado, e nós iremos saber já já quem foi o vencedor, né? Os vencedores, os três melhores vídeos. Quero registrar também aqui a presença do professor Saturno Medeiros, também faz parte da ONG Café Cultura, e o representante das pastorais, que também faz parte da administração pública, senhor Romerito. Seja bem-vindo. Convidamos para fazer uso da palavra, nesse momento, agora sim, o presidente da ONG Café Cultura, doutor Paulo Maria. Seja bem-vindo. Boa noite. Hoje, sexta-feira, nós estamos no 27 de outubro de 2017, praticamente quase o final da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. O Brasil inteiro está celebrando esse momento, e não foi diferente aqui em Santa Luzia, onde estamos desenvolvendo a 11ª edição da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Hoje é a Semana Municipal de Ciência e Tecnologia, integrada em nossa legislação e em nossas atividades das escolas. Então é com muita alegria, nessa noite festiva, que recebemos a todos os convidados, em especial as escolas que se fizeram representar através da produção desse vídeo, que traz essa homenageada, que eu diria
não poderia ter sido melhor representada do que essa pequena mostra teatral feita por esse grupo de São José. Parabéns a esse grupo. Realmente, em pouco tempo e com poucas palavras, trouxe realmente o que é o retrato dessa Aristana, a filha do capitão Aristides. Então, Aristana, a nossa homenageada dessa noite, inclusive com essa premiação que logo será desenvolvida, ela se transformou no ícone para essa nossa atividade na Semana de Ciência e Tecnologia em Santa Luzia. Então, gostaria dessa 11ª edição desse evento, trazendo a temática, a matemática está em tudo. Acredito que, a essa altura do jogo, quem tinha dúvida e que esteve presente a qualquer das atividades que foram feitas em quaisquer das escolas, onde se falou desse tema, onde se mexeu com alguma coisa que trouxesse a essência da matemática, não tem mais dúvida. A nossa vida de ciência, ela é pautada realmente pela matemática. A nossa vida comum, ela é a vida da ciência que a gente consegue levar. Então, é a popularização do conhecimento que nos traz realmente esse projeto de Semana de Ciência e Tecnologia pelo Brasil afora. É a popularização da ciência que nos faz tirar os alunos das salas de aulas convencionais para ir buscar um aprendizado de uma maneira mais simples e, digamos assim, mais lúdica e talvez mais fácil de encontrar uma alternativa para uma educação de base, digamos assim, mais atual, mais equilibrada realmente com os nossos tempos. Então, de alguma maneira, eu estou trazendo o que são os objetivos da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, que está pelo Brasil afora, onde a popularização do conhecimento, ele pauta, ele busca realmente uma alternativa do ensino básico. Eu acredito que, com o tempo, a gente vai chegar lá. Então, é nosso agradecimento a todas as equipes que trabalharam, sejam nas escolas, nas diferentes cidades do Vale do Sabugi, as diferentes equipes do próprio Café Cultura, que deram a sustentação nos bastidores, em todos os momentos que nós estivemos atuando, nas salas de cinema, nas salas de conferência, nas preparações dos espaços, na limpeza e no espaço impecável que nós visitamos, onde levamos realmente a temática. Estamos de volta, pessoal. Está aí o registro do evento, da festa de premiação do Prêmio Aristana de Brito Guerra. E depois nós tivemos a fala aí de Ronaldo, né? Eu vou passar a palavra agora para João de Lima e em seguida vamos ouvir Clara também. Lembrando que esse evento aqui, essa atividade do Cineclube Silvio Tendler faz parte das atividades do Quipauá Festival de Cinema, com apoio da Prefeitura de Santa Luzia, através da Lei Aldir Blanc. João. Liga o microfone. Olá, boa noite a todos e todas. É um prazer retornar aqui às atividades do Cineclube Silvio Tendler, com essa mostra maravilhosa das melhores produções das duas edições do Prêmio Aristana de Brito Guerra. Então, é uma alegria enorme ver essa proliferação de criatividade da garotada. E, assim, primeiramente, desejar que todos e todas consigam produzir, né, para a edição cuja inscrição vai até o dia 30. Né, e lembrando que nós estamos num período pandêmico, então, uma das ideias foi que o tema
das nossas histórias, né? Ele seja desenvolvida a história em si no ambiente da casa, né? Ou no sítio, se eventualmente temos alunos e alunas em sítio também, né? Ou no apartamento também, por que não, né? Em Santa Luzia, em Várzea, nas cidades já referidas aí pelo Aderivaldo, fez uma ótima curadoria aí dessa amostra e explicou muito bem as edições anteriores. Então, a atual, lembrando que realmente vai precisar desse cuidado, né? Porque as questões de biossegurança são importantíssimas, então o prêmio é importante, né? Vamos todos colaborar, participar, etc. Mas lembrando que há um limitador de fisiográfico, né? No sentido de que os concorrentes não podem sair de dentro de seus recintos para realizar as filmagens. Obviamente que, como a gente sabe, o mundo do audiovisual é um mundo muito maravilhoso, e o conselho que eu dou é que procurem coisas que estão em seus arquivos de celulares ou também fotos em casa, coisas que mexam com a questão da memória. Eu acho que o Aderivaldo pode deixar bem claro aí a questão do tema do ano, né? Que desse ano seria isso. E também com as pessoas em seu entorno, né? Seus avós, tios, parentes, as pessoas que têm histórias interessantes. Santa Luzia, como a gente viu aí, tem uma musicalidade espantosa, é uma cidade riquíssima em valores da cultura, do teatro, da poesia, do repente, né? Lembrando tudo isso aí, seus artistas. Então, tem muita gente que tem alguma área de interseção, de contato com isso. Com certeza, vamos ter boas ideias aí que podem, obviamente, se materializar. Eu acredito que, mesmo remoto, com o apoio dos professores que estão orientando, inclusive gostei muito da palavra aí inicialmente do professor Magela, né, que tem essa pegada de incentivação para todos os que vão participar, fazer seus produtos, né? Queria enfatizar isso aí também, e de todo modo agradecer, né, a ONG Café Cultura, que está conosco nessa empreitada, né, que é o Festival Quipauá. Foi feito o primeiro módulo remoto, né? Mas em 2019 nós tivemos duas oficinas inicialmente, né? Eu e a Zezita Matos, pela Academia Paraibana de Cinema. A Zezita até pede desculpa, mas no momento ela está numa live da José Martí, que é uma entidade internacional de cooperação com o governo cubano, e infelizmente não está podendo participar da nossa live hoje. Mas temos aqui a bolsista Clara Lira, né? Que tem acompanhado isso aí, e também o apoio institucional da Pró-Reitoria de Extensão da Universidade Federal da Paraíba, através do projeto UFPB Seu Município e do projeto Cinema da Terra. Então, são dois projetos que focam em valorizar, né, essencialmente valorizar os valores os artistas e os criadores, os cineastas e os futuros, né, produtores culturais da Paraíba, né? Tem essa restrição, quer dizer, tem que ser paraibano, realmente. E aí, no caso do prêmio em si, tem que ser dessa região circunvizinha Santa Luzia e Santa Luzia, né? Então, eu queria, na verdade, saudar. Eu acho que o Aderivaldo fez uma ótima curadoria, né? Explicou, né? Acho que se ficou alguma lacuna aí, pode no finalzinho também explicar. Eu acho que o Carmélio, com essa ideia de trazer para nós, né, essa memória dos repentistas, do nosso entorno também, dos Cariris, por ali naquela região, de onde vem essa cintilação maravilhosa dos poetas. O filme do Hilton Lacerda, né? Lembrando que é um cineasta pernambucano que está assim, despontou, né? Desde quando foi roteirista dos filmes com Paulo Caldas, né? É uma nova geração que hoje está aí apontando caminhos para o cinema nacional. O melhor exemplo é o filme longa-metragem Bacurau. Então, são cineastas que surgiram no entorno, né? Então, o Hilton, que é o autor do primeiro filme que nós assistimos aqui, né, sobre os violeiros, ele faz parte também desse universo simbólico que nós estamos tratando aqui, né? E também, obviamente, pela ótima surpresa de ter o Braulio Tavares, né, como um dos articulistas, né, das ideias principais
em relação a as métricas, mas também aos principais personagens, à questão da história, né? Eu acho que é uma noite ótima, porque tem as coisas se articulam, né? E acabam desaguando, né, nas águas, só para fazer aqui uma brincadeira com o tema do concurso, que eu achei mais interessantíssimo, aquela televisão que a garota lá vai lá no vai lá para saber onde é que está o açude, vamos visitar. Foi lindo aquilo ali, realmente eu acho que a criatividade da gurizada está assim, explosiva, né? Está ótima. Tá. Espero que continue. Então, vou passar a bola agora para a Clara. Acho que a Clara tem já uma vivência aqui com nossas lives, está acompanhando esse desenvolvimento do Festival Kipauá, né? E, obviamente, que seria uma espécie de nave-mãe, né? Pra, que abarca nessas ações também, porque realmente é um prazer enorme estar nessa parceria incrível com a concessão do Prêmio Aristana. Vai, Clara, dá aí tuas impressões. Olá, pessoal. Olá, professor. Tem sido um privilégio bem grande participar e acompanhar tanto o Festival Kipauá quanto o Cineclube Silvio Tendler. E, querendo ou não, ver o vídeo de 2017 deu um quentinho de quando as pessoas podiam se aglomerar e ver todo mundo, os filmes. E eu sinto muita saudade de coisas assim. Espero que em breve estejamos assim presencial. E eu acho muito importante o Prêmio Aristana, porque ele exalta a cultura. Por exemplo, eu sou do Norte e eu não conheço tanto assim a minha cultura quanto eu gostaria de conhecer. E essa questão da gente ter o contato também ajuda na nossa criatividade e também sobre isso da escola, no sentido de formadora, de nos ajudar a criar não só esse sentido de aprendizado em si, mas também de opinião, como o Ronaldo tinha falado, a gente às vezes está numa aula e a gente não nota o quanto aquilo está mudando a gente, quanto aquilo nos guia para alguma carreira, porque às vezes alguém, por exemplo, na aula de história, começa a sentir um negócio diferente, ou às vezes em matemática. E a importância da escola para isso, também para nossas relações sociais, que infelizmente, devido à pandemia, não está tendo tão próximo, porque querendo ou não, não é a mesma coisa ensino virtual, mas a gente tenta, a gente resiste. E eu acho muito legal também dos vídeos, por exemplo, o chamado de A Veneza Paraibana, ter esse conhecimento, porque não é só questão de criar, mas também é questão de entrar em contato com as nossas origens, entrar em contato com a nossa história e também com outras histórias que provavelmente, se não fosse nessa oportunidade, muitas pessoas não teriam contato com isso, não teriam conhecimento de algumas coisas que ajudam a gente a conhecer mais da nossa Paraíba e principalmente de Santa Luzia. João, você estava falando aí me ocorreu, né, ano passado completaram-se 60 anos da realização de Aruanda. Você escreveu um livro, eu venho falando desse seu livro, né? Mas é porque ele é importante mesmo, sabe? Principalmente em se tratando de cinema na Paraíba e em se tratando de Santa Luzia também, né? Então você escreveu o livro e você ouviu muitas pessoas que, de alguma forma, estiveram envolvidas na realização de Aruanda. Aí eu fico pensando aqui, por exemplo, uma boa abordagem para seguir esse tema, para concorrer ao Prêmio Aristana deste ano, era entrevistar alguém que tivesse, de alguma forma, se envolvido com a feitura de Aruanda, ou que hospedou a equipe, está entendendo? Que cozinhou para a equipe, que trouxesse histórias, né, envolvendo, porque a gente tem sempre tá lembrando o seguinte: Aruanda é um marco no cinema brasileiro, né? Então tudo que envolve Aruanda é importante a gente saber. Então tá aí um tema interessante para fazer, por exemplo, um mini documentário desse dentro do tema Histórias da Minha Terra, é lembrar alguma coisa de Aruanda, né? Aí tem a outra coisa também, que a partir do documentário que nós exibimos na abertura, como a Derivaldo disse,
Porque até, Aderivaldo, seguindo o seu raciocínio, eu vou dizer, o documentário é injusto com Santa Luzia. Porque você não pode ignorar, porque o próprio Mário de Andrade, quando veio com a expedição, não é, estudando a cultura popular no Nordeste brasileiro, se prendeu muito à Paraíba, e Santa Luzia foi uma das principais cidades onde ele, quer dizer, a equipe dele atuou, registrando Aleixo Criança, né, o outro Aleixo, né, que era um pai e filho, está entendendo? E Mané de Bia. Quer dizer, nós temos, Santa Luzia também tem uma tradição do repentista, do cantador, na poesia popular. E na poesia também, porque um clássico, por exemplo, aqui em João Pessoa, na literatura sobre a cidade, a capital da Paraíba, é de autoria de Souto, como é? Lembrei, esqueci agora o primeiro nome dele. Jomar. Jomar Souto, né? Roteiro sentimental para a cidade de João Pessoa, que encomendaram a ele um poema em comemoração à inauguração do Hotel Tambaú. Aí ele, em vez de fazer uma peça de publicitária, ele fez uma obra-prima em termos de poesia, sabe? É um poema longo que está num livro. É o livro, é o roteiro sentimental, entendeu? E esse roteiro já inspirou, inclusive, filmes. Ô, Carmélio? Também. Pois não, diga, Ronaldo. É engraçado, né? Porque eu estava lendo hoje, né, sobre a obra. Está saindo o microfone? Tá, do Itamar Franco, que é um baiano que lançou uma obra que virou best-seller, que é Tortarado, né? E a reportagem que eu li falava que essa literatura que está trazendo a marginalidade, né, é uma coisa que vem se evidenciando muito. E você, se você pensar nos artistas, né, na própria Aruanda, você não tem uma rua, né, em Santa Luzia com o nome Aruanda. Você não tem nada que faça referência a Aruanda. E é um clássico do cinema novo, né, do cinema do Brasil. Né? Então, toda a nossa cultura ela é marginalizada. Né? O Talhado, Aruanda, Manuel de Bia, Coco de Roda, né? Tudo isso. Né? Então, e esse povo sobrevive através da resistência, né? Porque é deles. Eles não vão... Exato. Não interessa se alguém vai pagar, se não vai reconhecer. Eles vão continuar porque é resistência. Né? Então, a nossa cultura ela é toda marginalizada. Né? Então, nesses 150 anos, né, que nós precisamos resgatar a história do Clube de Nós, que é o Clube dos Negros, né? Como é que nós temos uma página escravagista aqui, né? Preconceituosa, marginalizada contra os negros de Santa Luzia. Então, tudo isso entra também, né, nesse tema maior, né, que é a marginalidade da nossa cultura. Aí vem Aruanda, vem Manuel de Bia, vem o Sofão Detalhado, enfim, vem toda, isso. Toda a nossa carta artística. Viu, Ronaldo, sobre isso... A gente estava discutindo com o pessoal a partir de uma ideia de José Neves, né, que a gente conhece mais como Nego Boca. Nós estávamos, né, criando o Memorial do Povo Negro do Vale do Quipauá e Sabugi, sabe? Justamente levando em conta isso, quanto a cultura do povo negro é importante em Santa Luzia, tanto em personagens como também em lugares. Né? Por exemplo, nós temos três quilombos. Né? Temos o Talhado, a Pitombeira e o Talhado Urbano. Nós temos também a história dos 150 anos da Irmandade do Rosário. O Top do Juiz, está entendendo? O Clube Nós, inclusive, que o clube ainda existe, ainda faz parte da sociedade. E é uma das coisas que o pessoal está planejando justamente colocar a sede do memorial no clube, que é o clube 1º de julho. Né? E essa data eu perguntei, por que 1º de julho? Aí disseram, é 1º de julho porque foi fundado no dia 1º de julho. Não é nenhuma data comemorativa, mas foi fundado no dia... Não sei se é 1º de julho, não tenho certeza, entendeu? É 1º mas de julho, é dia como do nós. Aniversário. Mas eu nasci depois. Foi, né? Ah, então não vale, não.
Pois bem, e que esse clube é uma história de afirmação e da identidade negra, né? Os negros proibidos de entrar no clube dos brancos, que era o IAU, então eles criaram o clube deles próprios, né? E ao contrário dos outros, era um clube extremamente democrático, os brancos eram bem-vindos também, sabe? Então, a sede está alugada. Até o pessoal perguntou se pedia a sede de volta e tal. E aí a gente conversou um pouco e achou melhor manter o aluguel, porque, de qualquer forma, a pessoa está preservando o imóvel. Está entendendo? Mas a intenção é criar um memorial do povo negro. Então, tudo que puder, que a gente poderia até pensar um troféu Aristana, está a Derivaldo. De as pessoas colherem depoimentos que contribuíssem para esse memorial. Porque foi uma coisa, quando o Boca falou comigo, lá no Café Cultura, de criar um museu, né? Aí a gente conversou um pouco e chegamos à conclusão que, por serem pessoas pobres, eles não têm muitos bens, artefatos, digamos assim, que pudessem comprar o acervo do museu. No entanto, digamos assim, a riqueza de bens imateriais, sabe, contribuições para a história, contribuições para a arte, contribuições para a cultura, é imensa. Então, vamos criar um memorial, vamos tentar documentar, criar um acervo, mas vamos tentar também documentar com depoimentos, gravações, está entendendo? Foi essa a ideia, sabe, Ronaldo? Então, é uma coisa que estava sendo gestada. Podia repetir aí, Carmélio, o tema do concurso? Boa, Derivaldo, o tema deste ano? As histórias de minha terra. Oh, é maravilhoso para trabalhar, né? Pois é. Agora, eu estou achando que a gente já tem um tema de 22, né? Eu acho que a bola é contada. Pensar a negritude, né? O lugar da cultura negra. Exatamente. Pois é. Exatamente. Então, veja só. Aí veio a pandemia e cessou toda a discussão, né, que a gente estava tendo. Era a Irmandade do Rosário, era o pessoal do Talhado, Boca, o Instituto Histórico, todo mundo estava envolvido, né, na criação desse Café Cultura também, claro, desse memorial. E, inclusive, nós conseguimos até, porque a Peta Santana e Bibia, as duas irmãs da Irmandade do Rosário, encontraram uns livros de registros da Irmandade do Rosário e de registros de batismos de pessoas negras que estavam se deteriorando lá na paróquia. E aí, Lucinha trouxe esses livros para esses livros serem higienizados e fazer alguma restauração para preservá-los, sabe? Então, a Fundação Casa Zé Américo deu essa contribuição para manter esse material. Sabe? Então, é muita história, muita coisa rica que a gente pode explorar. Fala agora. Sim, já que ninguém está falando nada, lembrar mais uma vez que o Cineclube Silvio Tendler, essa versão online, tem apoio da Lei Aldir Blanc através da Prefeitura de Santa Luzia e faz parte das atividades do Quipauá Festival de Cinema. Vou falar só mais um pouquinho também, que eu... Assim, porque nesse... Só falar só um minutinho aqui, Carmélio, como produtor musical, eu acredito aqui que temos também um filão inesgotável, gente. Eu acho que é inesgotável por causa da quantidade de músicos da cidade. Eu não cheguei a quantificar, mas já passei duas vezes aí o período junino e eu não lembro de ter
circulado na cidade e ter passado mais do que 3 quadras sem presenciar uma aglomeração, um ajuntamento de músicos, famílias comemorando os festejos juninos. Quer dizer, e não é só no junino, né? Claro que tem um calendário de festas que Carmélio já disse que o Santa Luziense é muito festeiro, mas isso é bom, no sentido da quando ele está linkado com coisas importantes da cultura da cidade, né? E lembrar, inclusive, que nós estamos o quê? Em 2019, no dia 6 de agosto, faleceu Henrique. O Henrique, ele mora ali, morava, né? Faleceu, ao lado daquela agência de automóveis que tem na BR. O Henrique, ele era da primeira leva, né? Dos filhos da família Paulino Carneiro. Ele era o último dos homens, né? Então ele faleceu, ele era improvisador, ele era coquista, ele era cantador, então assim, e depois dele veio a segunda geração, né? Que é exatamente dos jovens que ainda estão por aí, nem tão jovem assim, mas tem formação dos seus trios, tem suas bandas, então assim, é uma cidade fenomenalmente rica no ambiente musical, né? Eu acredito que esse aspecto seja importante, porque mesmo que o aluno vai concorrer de dentro de casa, ele pode fazer uma ligação por celular, falar com um desses músicos, né? Recolher dados sobre isso, sobre essa questão da musicalidade, porque é imanente na cidade, é uma característica. Eu acredito que Santa Luzia é uma das cidades mais ricas em termos dessa sonoridade, né? E concordo também com o Carmélio, o documentário do Wilton Lacerda poderia ter chegado mais perto, né? Já que devia ter descido de Monteiro naquela região da Praça do Meio do Mundo, só virar à esquerda e explodir, porque Manuel de Bia mesmo eu conheci já velhinho, doente e tal, não sei o quê, mas era um cara que tinha uma agilidade mental fantástica, né? Tem uma professora aqui da universidade, Inês Ayala, que ela chegou a ter contato com o Zé de Bia, estudou, do ponto de vista acadêmico, a obra dele, né? E como ele, como eu estou falando, que de uma geração que já se foi, mas vem assim, as novas gerações e os grupos jovens também, né? Que é importante isso. E esse culto, né? A essa memória na cidade e nas escolas, principalmente nas escolas, né? Que isso rende muito. Olha, João, a produção de discos do pessoal que toca sanfona, essas coisas é um pouco complicada, sabe? Mas um projeto que eu e a Adeildo tocamos na universidade enquanto eu estava lá foi o Raízes da Alma, que era o seguinte: nós fizemos um CD para Vomera e fizemos um CD para Penha Cirandeira, gravados no estúdio do DECOM, na época, que era o Departamento de Comunicação. Então, esses discos eram gravados, digamos assim, ao vivo. Depois eu fazia uma masterização, preparava uma capa legal, sabe? Criava um produto realmente para ser vendido. E aí... Em seguida, a universidade cedia os direitos, a universidade cede, é feito um contrato, a universidade cede os direitos para o artista para ele reproduzir quantas vezes quiser. O artista fica com a matriz, fica com as matrizes gráficas também, e aí reproduzem quantas vezes quiser. Um dia desse eu vi até no Instagram, Penha Cirandeira recebendo um lote de 1.000 CDs, desse que eu e a Adeildo produzimos, sabe? Então eu acho que em Santa Luzia, se houvesse apoio da prefeitura, sendo que tem um problema, porque na produção de um disco, o custo maior é estúdio, né? E no nosso caso, a gente não tinha esse problema, porque nós dispunhamos do estúdio, entendeu? Mas se houver, por exemplo, a prefeitura fazer um contrato com o estúdio daí de Santa Luzia para a gente fazer uma coisa assim, dá para fazer um bocado de CD. E eu tenho certeza que a Adeildo se engaja no projeto na hora. Sabe?
Seu microfone está desligado, João. E alguns videoclipes dos CDs, né? Que é a parte que interessa também, a imagem também. Pronto, e para você também, exatamente. É. Então, a Adeildo referindo... pode pensando nisso também, né? É, eu estou me referindo a Adeildo Vieira, que é biógrafo do Maestro Chiquito, né? Ele é de Itabaiana, mas apaixonado por Santa Luzia. Sim, Ronaldo, eu acho que eu atropelei você. Você ia falar junto com o João, aí eu vou passar a palavra para você. Me desculpe, viu? Não, tudo bem. Só para encerrar a minha participação, diz, olha, toda a nossa cultura era negra, toda. Né? É só você pensar, poesia, Manuel de Bia, né? As loiceiras do talhado, a arte de bar, né? Os sanfoneiros, a nossa festa do Rosário. Toda a nossa cultura ela é negra, predominantemente negra. Né? Nós temos esse traço e é uma cultura silenciada, né? Ela não é evidenciada. Né? O poder público precisa empoderar. Eu fiz um documentário com o Manuel de Bia, você vai perceber na fala dele, né, essa tristeza, né, essa falta de reconhecimento. Ele já velho, né, e toda a poesia dele também vai ter essa marca lá de eu não sou reconhecido na cidade onde eu moro. Né? Vem gente de uma pessoa conversar comigo e aqui as pessoas não me procuram. Então, por quê? Porque a gente silencia, né, essa identidade nossa. Assim, qual a vergonha que a gente tem disso? Né? A gente prefere, a Veneza Paraibana não tem essa água toda, mas a gente podia ser conhecida como a cidade de Aruanda, né? A cidade dos negros da Paraíba, a cidade, né, que tem uma marca, um traço forte. Né? Não tem forró, não tem São João se não tiver o sanfoneiro do talhado. Né? Ou seja, então a nossa cultura era negra. A gente precisa reconhecer isso e evidenciar. A cidade onde nasceu o moderno cinema brasileiro. Sabe? Agora, que documentário, não sabia da existência desse documentário. A gente não reconhece isso. Hein, Ronaldo? E esse seu documentário com o Mané de Bia? Mas eu entreguei, eu entreguei. Entreguei a quem? Mas eu entreguei a você lá no Café Cultura. Acho que foi a você, ou foi a João de Lima. Eu peguei uma cópiazinha do CD e entreguei lá. Eu lembro que você falou um dia que a gente estava lá no naquela oficina de cinema. Primeiro. É, acho que ficou com você, Carmélio. Vamos botar em circularidade para debater naquele. Não, naquele dia. Foi com Zezita Matos que estava lá. Não foi eu a mim, não. Olha, Ronaldo, mas você tem cópia, né? Vamos fazer uma sessão com esse seu documentário? Eu acho muito importante a gente fazer isso. Vamos programar, depois a gente combina lá no grupo. Você já está no grupo, você vai permanecer lá, tá certo? E você vai fazer parte do conselho curador do Cineclube. Tá certo? Não adianta dizer não, você é convocação. O documentário. Diga. O documentário, são várias entrevistas, né? Tem Manuel de Bia, tem Céu do Talhado, né? Também a gente conversa com Bibi, a Ferra do Rosário, a gente pegou toda, né, toda a cultura negra, né? Conversa com Santino Braz também, né? A gente fez, foi para a Fundação Palmares, né? A Fundação Palmares pediu, na época, a Tereza era secretária de Educação e pediu para a gente confeccionar essa peçazinha. Mas eu vou pegar outra cópia e vou... Agora a gente vou colocar no YouTube, né? Que fica mais fácil já, né? Deixa... Salvo para a eternidade. É isso aí. Temos uma intervenção aqui, mais uma intervenção de Telésforo, que eu vou colocar aqui para vocês, que eu acho importante a provocação dele. Lembrando a desertificação e despossessão em nome das energias renováveis. História atualíssima escrita no Vale do Sabugi pela posse dos ventos e sol pelo capital internacional. Verdade, João. A gente no Comitê de Energias Renováveis do Semiárido, né, que a Derivaldo faz parte também, a gente tem discutido isso, que é um problemão que a região está tendo que enfrentar, está tendo que encarar. Isso é verdade. É outra coisa que a gente também pode pensar. É porque Santa Luzia... estudarem isso. Diga. Santa Luzia hoje ela é um caldeirão assim, em ebulição, né? Tem muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, né?
Algumas estão mais invisibilizadas, jogadas para baixo do tapete, né? Mas a gente já teve manifestação, já teve fechamento de estradas, tem processos correndo na justiça dessas energias, né? Já teve uma antecipação da construção de uma fazenda solar, quer dizer... Então, realmente, a gente é uma cidade que está com 150 anos de município, né? Está vivenciando, tentando ainda descobrir a sua identidade, quando ela já está, né, quer dizer, descobrir não, é reconhecer, né, auto-reconhecer essa identidade de uma cidade cultural, mas de uma cidade também muito produtiva, né, uma cidade que ela é já conhecida internacionalmente, né, o nosso subsolo já está todo mapeado, já está todo medido, calculado, o capital internacional já sabe quanto tem de minério por aqui. Agora, né, nos anos 90, quando começaram os estudos nos aeroportos para ver os ventos, né, começaram a ver que por aqui no Nordeste tinha energia e foram se achegando. E esses processos vão acontecendo e a gente não percebe, né? Logo, logo vai ter a exploração de urânio para produzir, levar isso e beneficiar em algum canto e a gente vai ficar... mais uma vez, sem ter a condição de olhar para esses fatos todos, né? E um cineclube como esse, colocando esses vídeos e gerando esse debate, eu acho que é uma ótima forma da gente agregar o povo de Santa Luzia para prestar mais atenção em si mesma, né? Prestar mais atenção nos seus recursos naturais, prestar mais atenção na sua gente, né? Nos seus talentos. Então, a gente está virando uma mocinha, né? O corpo está todo se transformando, e nós precisamos tomar consciência disso, né? Dessa apropriação, dessa mocinha, por uma coisa muito grande que a gente não tem muita noção, né? Que é essa coisa chamada capital internacional, né? Que são grupos de atuação. Né? Então, assim, eu acho que os próximos temas que o Cine Clube vai trazer, né? A gente já andou discutindo alguns, né? Tem muita coisa boa que a gente pode aqui voltar e discutir os problemas de Santa Luzia. Eu acho que isso que o Ronaldo colocou aí, da centralidade que essa poesia marginal, que essa literatura, essa prosa marginal está tomando dimensão aí no mundo inteiro, né? Quer dizer, essas questões particulares, né? Até me lembro como foi aquele movimento quando surgiu Aruanda, né? Porque Lindo Arte vem para cá buscar uma coisa interessante que ele viu, né? Outros vão buscar outros curta-metragens também para descobrir um Brasil pitoresco, né? De repente, há uma produção de documentários aí revelando para o mundo, né, coisas peculiares, né? Então, a retórica do filme Aruanda mostrando o talhado como uma sociedade dentro de outra, né? Então, é uma reflexão muito boa. Lindo Arte cumpriu um papel social importante, né? Que foi ver como que Santa Luzia, de certa maneira, se enquadra nessa sociedade. Como o talhado, aliás, vai ter o seu lugar nessa sociedade que está crescendo, né? Enfim, e eu acho que hoje o cinema, né, a literatura, também pode ser uma forma da gente refletir qual é o lugar de Santa Luzia nesses grandes processos que estão acontecendo aí ao mesmo tempo, né? E a ocupação das energias renováveis é um dele, né? Um projeto caro, um projeto que tem tecnologia de ponta, é um processo cuja manutenção vai depender de força de trabalho muito especializada, né? É um processo que tem impactos ambientais enormes, embora a gente chame de energia limpa, não quer dizer energia sem impacto, né? Então, nós temos que ter aqui em Santa Luzia hoje um espaço justamente para a gente olhar para esses processos e ver como eles estão mudando a vida do nosso povo hoje e como eles vão mudar daqui a algum tempo, né? Então, já tem foto rolando aí das ovelhas meio-dia na sombra de uma torre eólica, porque não tem mais a calbeira, né? Para elas ficarem debaixo. Então, elas vão para debaixo da sombra de uma torre eólica, né? Tem o filho que não consegue mais herdar a terra do seu pai porque uma parte dessa terra está arrendada e ele não consegue provar que a terra é dele, então vai ter que judicializar. Então, tudo isso está mexendo com a vida das pessoas. E o pior...
E a Derivaldo? Sim. E o pior é que isso chega aqui com a narrativa de avanço, né? De desenvolvimento, né? E a gente não vê esse desenvolvimento, esse avanço, pelo menos a longo prazo, né? Você tem casas alugadas, né? Algumas pessoas estão sendo beneficiadas, mas qual é o avanço, né? O desenvolvimento que essas energias trouxeram para cá? Às vezes aqui ali alguém pergunta na rádio, será que essa energia feita aqui vai baratear a nossa? A energia não é vendida nem para cá, né? É para o norte do país, ou seja, a gente, aquilo que é produzido aqui, a gente não tem, né? Não tem acesso. Né? É uma discussão muito boa, né? Agora, é preocupante, né? Ela é boa, gostosa, é preocupante, né? Qual é o preço que nós iremos pagar? Será que vai sair um vídeo aí para o Prêmio Aristan, hein, sobre isso, sobre as energias, sobre a mineração, né? A mina em escola e está em tempo de cair os pedaços, né? Mas é isso, eu fico muito feliz com esses temas que a gente traz, né? O doutor Telesco colocou aqui, nos provocou, Samuel também nos provocou ali, que levar essas discussões para dentro da escola, né? E aí eu repito, o papel da arte é fundamental para causar estranhamento, né? A arte que não causa estranhamento, que não tira a gente da nossa posição cômoda, né? É uma arte que precisa avançar mais, né? Então, quem a gente ensina muito. Termino, desculpe. A gente tem esse grande potencial, né, de refletir sobre isso, sobre esses grandes acontecimentos de Santa Luzia, né? Uma cidade muito famosa, uma cidade de vanguarda, né? Tem um livro que o cara diz: o povo de Santa Luzia é tão para frente que, como não pôde trazer o mar, construiu a sua própria praia, né? Então, quer dizer, essas coisas que os de fora percebem, a gente não percebe muito, né? E temos que parar mesmo para refletir sobre isso, né? E agora eu acho que é assim, extremamente urgente que nós reflitamos, né, o que vai acontecer com esse processo de implantação dos parques eólicos. Eu me lembro de um trabalho da Faculdade de Energia Nuclear que mostrava a necessidade de a gente reforçar uma cobertura vegetal em Santa Luzia para que houvesse uma certa proteção do nosso povo em relação às partículas de amianto que são expelidas no ar pela mineração e para proteger de escavações que nos expusessem a urânio. Né? Eu cheguei a visitar junto do Seridó e realmente a pedra toda queimada de urânio. Né? Eles cavaram numa profundidade que deu no minério e fica aquele rastro de queima, né, que todo mundo diz, olha, não toque ali não, que aquilo ali é urânio, não sei o quê, quer dizer, essas coisas estão aí, mexem conosco, e a gente precisa descobri-las, né. Eu queria que vocês falassem também de futuro do Cine Clube. Só uma coisa, ficou, quando você fez a provocação, né, de transformar tudo isso em arte, aí eu lembrei do que no documentário, quando o cara cita Pinto de Monteiro, que Pinto de Monteiro dizia que o poeta tira de onde não tem e bota onde não cabe. Não é? É ótima essa definição dele. Sobre esse urânio, meu pai, uma vez, ele pegou, ele colecionava minerais, né? Aí pegou umas pedras que disseram a ele que era colombita pavão, e ele guardou numa gaveta. E essa gaveta tinha alguns papéis. Alguns meses depois, quando ele foi olhar a gaveta, o papel tinha virado pó. Sabe? Certamente era algum mineral radioativo. Né? Agora, concordo com você. Vamos discutir o futuro do Cine Clube. Vamos, Clara. Clara vai fazer uma curadoria aí. Vai, Clara. Quer falar alguma coisa, Clara? Você está caladinha? É porque eu escuto bastante vocês. É. Tem coisas que eu realmente tenho que ficar caladinha e compreender. Mas eu espero muito que no Cine Clube a gente possa ver mais coisas locais. Inclusive, como a gente estava vendo sobre animações, também é algo muito interessante também que a gente pode assistir. E poder também chamar outros realizadores. Eu estive pensando, Clara, João sugeriu a gente exibir hoje uma animação de Otto, Otto lá de Natal, não é? Rio Grande do Sul, Otto Guerra.
Porto Alegre. Otto Guerra, do Rio Grande do Sul. Aí eu fui olhar o acervo dele. Eu acho, João, que a gente poderia fazer uma sessão com ele. Aí eu disse, claro. João, não vamos exibir. Primeiro porque a gente está querendo mais uma coisa na área de documentário, né? Que o tema, o Aristano, é documentário. Então vamos botar um documentário que tem a ver com a nossa região e vamos fazer uma sessão especial com o Otto. Né? Eu estava pensando também outra coisa, João. Se valeria a pena, você concorda comigo? Eu acho que você vai concordar, claro, não há como discordar. A gente fazer também uma sessão tributo a Eli Marques. Tranquilo. Né? Porque, inclusive, exibiu aquele primeiro documentário dele com Lins. Arthur Lins. O fazedor de filmes, Arthur Lins. Ele e Arthur Lins acho fizeram ótimo. O fazedor de filmes sobre o documento, sobre o cineasta de Soledade. Soledade. Ô, Carmelo, só lembrando que para o Prêmio Aristana, eles também podem fazer animação. Porque tem muitos celulares hoje que tem umas possibilidade de você fazer animação no próprio celular. Então, eles podem pegar, por exemplo, alguém comentando alguma coisa da história e tal e fazer sob a forma de animação. Porque, como o prêmio são quatro tipos de produto, pode ser documentário, né? Claro, a gente que gosta muito de documentário fica incentivando e tal, mas ele pode fazer animação, pode fazer uma ficção também. De repente, essa teatralização, por exemplo, do que foi, né, a chegada dos cangaceiros a Santa Luzia, né, ou em casa mesmo, junta duas, três pessoas e um mínimo de cenografia, um diálogo e tal, fazer uma ficção, não tem problema nenhum, né? Porque o prêmio é isso, é o experimental, animação, ficção ou documentário. Qualquer das quatro modalidades vão ser aceitas, né? Infelizmente, por essa questão da pandemia, é claro, a gente sugere que se fizer um cast aí para realizar uma ficção, que seja todo o pessoal de casa, que já está em casa, que possa usar, inclusive, adereços, figurino, coisas que tem no guarda-roupa, que podem ser improvisadas ou adequadas. Mas, enfim, é usar a criatividade, né? E quando muito, se não conseguir, entrar em bancos de dados, e que alguns bancos de dados hoje têm liberação de imagens também, ou fotografias, enfim. Fica assim, o mundo do audiovisual é fantástico por isso, né? Eu acredito que nós podemos, sim, Carmélio, fazer um cineclube com o tema do Eli Marques, porque ele era, além de ser, ele realmente era um trabalhador do audiovisual, comprometido muito com as causas dos trabalhadores, obviamente, do audiovisual, mas também com esse sentido mais humano das coisas, era um ótimo solidário, participativo, né? Eu lembro que desde o tempo do Doc TV, de 2005, que ele dava uma arte final num trabalho, colaborava com um colega aqui, outro ali, né? E sempre tinha uma perspectiva muito de companheirismo, né? E, claro, eu acho também a gente pode fazer uma curadoria, porque como o Cineclube Silvio Tendre, quando era presencial, teve muitas produções para o público infantil juvenil, pode pensar nessa possibilidade de trazer o Otto Guerra para cá, para discutir com a gente, inclusive conversando com, talvez convidar nesse dia para debater o professor Alberto Júnior, que tem um dos poucos livros sobre animação feitos por brasileiros, é dele, editado pela editora do Senac, Alberto Lucena Barbosa Júnior. Ele é chefe do Departamento de Artes Visuais, então com certeza ele colaboraria para debater conosco o desenho animado, animação, enfim, todas as formas de possibilidades que a gente possa... Pois é. A gente tem a próxima sessão, cumprindo aquele calendário, se for 15 dias, né? É dia 18, né? Daqui a 15 dias, dia 18, já dentro do São João, né? Será que a gente acha? E a professora Jaine, né, também já confirmou conosco uma sessão. Ótimo. Dia 9 de julho, né? Ela vai, acho que provavelmente será a sessão em que a gente vai discutir cinema e literatura, mais a questão da obra de Zé Lins do Rego, né?
Então, para os alunos que estão aqui também, que hoje, ontem foi o aniversário de José Lins do Rei, que estivesse vivo 120 anos, né? E o estado da Paraíba está vivenciando o Ano Cultural Zé Lins do Rego, que também foi lançado ontem, e eu acho que é muito pertinente, eu acho que nós vamos ter um público também muito interessado nesse debate. Temos também justamente uma sessão sobre a negritude, né? sobre a identidade negra de Santa Luzia, está prevista, né? Mais para frente. Bom, e essa parte de cinema e literatura também, que vai ser muito legal. Carmélio está sem o microfone. Sim, eu pensei Eli, porque Eli tem duas coisas, né? Além de ter sido uma grande perda para o audiovisual paraibano e brasileiro também, porque era um cara altamente talentoso, ele tem um documentário que tem muito, assim... Embora ele nunca tenha ido à Santa Luzia, eu, pelo menos eu acho que não, mas ele tem muito a ver com Santa Luzia, que é esse primeiro documentário dele e de Arthur Lins, o fazedor de filmes, que é sobre um cineasta, um cara que faz, não sei se ele ainda continua fazendo, ele faz filmes de ação em Soledade. Na época ele filmava em VHS. Era o câmera dele... era o cara que na cidade gravava casamentos, batizados. Então, o calendário de gravações era preso à disponibilidade, não só dele, como também dos atores, de todo mundo, porque todo mundo trabalhava em alguma coisa. O próprio cineasta é pescador, sabe? Aí tinha que conciliar as agendas de todo mundo para poder filmar. E tinha coisa assim, por exemplo, no domingo eles estavam filmando, mas só podiam filmar até tal hora, porque de 5 horas da tarde ia ter um casamento, o cara tinha que ir para casa, trocar de roupa, se preparar, botar a câmera para carregar para poder gravar o casamento. Está entendendo? Então, é um material muito interessante. Aí eu acho, a gente faz essa sessão porque mostra que é possível fazer cinema... digamos assim, em condições improvisadas, né? E, ao mesmo tempo, faz uma homenagem a uma pessoa que realmente é digna dessa homenagem. Sabe? Então, a gente pode tentar fazer um calendário, pegando, como você disse, a negritude, a literatura, não é? Essa homenagem a Eli... Sim, Otto também, né? A animação com Otto e animação, fazer com Otto e Alberto Júnior. Exatamente, porque tem muito a ver com o público infantil juvenil, desenho animado. O povo, a garotada fica muito ligada, principalmente quando é desenho, né? Sim. Tem um culto ao desenho por causa do foco, né? Ele vai chamar, mas esse público... Normalmente eu acho que funciona. Agora, Derivaldo, uma preocupação minha com relação ao cinema e literatura. Claro. Só um momentinho, Ronaldo, já passo para você, porque deixa eu concluir aqui. Os filmes com Zé Lins do Rego, a gente tem que ter cuidado com a questão de direito autoral. Sabe? Se porque for do Walter Lima, Walter Lima Júnior, acho que a gente consegue de graça. Ótimo, menino de engenho, né? Gosta, assim, gosta muito da Paraíba, tem uma relação pronto. Assim, né? Então pronto, o menino de engenho já... Uma sessão com o menino de engenho já dá... Maravilha. Maravilha. Ronaldo, diga aí. Não, pessoal, a gente já vai com 2 horas e meia. Já. Eu não sei se vocês são patriotas ou não. A seleção vai começar a jogar. Eu acho que já tá boa a discussão, né? Não, eu ia propor mesmo. Ia propor com 2 horas e 2 horas. A gente tem 2 minutos ainda. Aí eu estava pensando justamente isso aqui. Estamos porque eu estava falando com a Derivaldo, a gente pode, a gente pode fazer com os alunos da escola uma atividade, né, dentro do cineclube, tanto na disciplina de arte, como de sociologia, né, como de português também, só que a gente teria que otimizar esse tempo, né? Porque os alunos eles não aguentam passar tanto tempo assim.
a gente teria que fazer um roteiro para uma hora, né, para eles ficarem, acompanharem tudo, e depois, quem quisesse, depois a gente fazia a segunda parte, né, que já não seria obrigatória. Né? E aí a gente teria um público mais, seria mais interessante, né, ver isso da próxima vez, para a gente convocar os alunos, ter disciplinas presentes com os professores, a gente... Então, só lembrando que teve no Festival Quipauá, presencial, a peça de teatro José Lins para as crianças. Isso, né? Exatamente. O maestro Carlos Anísio, que esteve com o grupo dele aqui. Foi uma ótima atividade, só lembrando de coisas no entorno, né, do Zé. Eu fiquei com o contato dela para trazer eles para cá, né? Mas aí veio a pandemia e não teve como a gente trazer eles para cá. Tudo remoto. É. Né? Olha, eu acho, Ronaldo, que a gente tiver condições. É claro que todo cineclube funciona assim. Tem a sessão de filme, aí muita gente assiste, aí quando começa o debate, as pessoas vão embora. Agora, as melhores ideias das quais surgem, inclusive, filmes bons, e algumas pessoas descobrem sua aptidão pelo cinema, ou pela crítica de cinema, ou o gosto, aumenta o gosto pelo cinema, é justamente na conversa que acontece depois do filme. Sabe? É uma questão a gente tentar trazer esse pessoal também, quer dizer, os alunos daí, também para esse bate-papo. Entendeu? É claro que há um esvaziamento depois. A gente começou com 18 pessoas, estamos com 5 agora nos assistindo. Ou seja, temos tantas na mesa quanto espectadores. Entendeu? Porque eu fico vendo aqui, monitorando aqui. Mas o que eu quero dizer é isso. A gente procurar trazer realmente os estudantes para essa conversa. E outra coisa, as pessoas que fazem cinema, que nós vamos trazer para cá... É uma ótima oportunidade de eles estreitarem laços com essas pessoas e ficarem trocando ideias, né, também, para aprenderem mais. Porque eu acredito, essa garotada que a gente mostrou, esses curta-metragens aí, esse pessoal tem talento, sabe? Tem talento realmente e daria... Sei lá, se aperfeiçoarem, se interessarem de continuar, vai sair coisa boa. Não é? Como eu disse, o Dudu é um ótimo ator, a cara de sono que ele faz quando sai ali. Porque, digamos assim, é uma situação quando você praticamente não tem fala, né? Tem ator que não consegue representar se não tiver uma fala atrelada. E Dudu, sem treinamento nenhum, chegou e fez cara de sono. A não ser que ele tenha sido acordado de fato. Entendeu? Parece que foi. Dudu, nosso grande ator. Eita, só lembrando também, tem um longa-metragem, O Engenho de Zé Lins, do Vladimir Carvalho. Que foi motivo pronto, de é outro que a gente pode conseguir, né, João? Na verdade, era a sessão que a gente planejou, era com o filme de Vladimir Carvalho, né? Era esse então, filme pronto, aí. É. Tem esse mais clássico, que é o do Walter Lima Júnior. Agora, na internet mesmo, eu socializei ontem um da Maria Maia, que é da TV Senado, que os direitos são liberados, não tem problema também. Então, quer dizer, vamos conversando, né? Tem mil ações. Né? Nós convidamos, inclusive. Como eu estou no grupo lá, se eu... outra vez para falar. Saindo ideia, a gente vai com o João Moraes. Exato. Mas o João Moraes Souto não deu certo. Foi aquela ideia de Arivaldo, porque ele tem muita dificuldade nessa coisa de tecnologia e tal. Com esse tipo de tecnologia, sabe? Ele, de, digamos assim, conferência via internet. Mas já está na pauta, né? Ô, Marcelo, que hora é o jogo, hein? Deve ser 9:30, né? Eita! Já começou. Já está rolando. Já começou. A bola já está rolando, pessoal. Despedidas. Já está rolando. Né? Ronaldo está ansioso aí. Tá bom, tchauzinho. Depois o Brasil perde, ele vai dar uma culpa na gente. Lembrei agora que eu não jantei, eu participei de uma formação a tarde todinha com a Derivada e fui caminhar. Essa foi a minha terceira. Lembrei agora que eu não jantei.
A minha eu segunda. Vendo, essa é a minha terceira do dia hoje. É, tem dessas coisas. Tá bom, então, bom, pessoal. Então... Ok, pessoal, grato, obrigado. Valeu, obrigado, muito obrigado a todos. Obrigado a vocês que estão aí assistindo, né? Tem os alunos. Sim, sim. Sem dúvida. Samuel está perguntando aqui, já se passaram 2 horas? Quer dizer, está gostando, né? Está gostando. Grande Samuel. Ainda estou o tempo passar. 840 pontos na redação, ainda está no segundo, na segunda série, quer dizer, é um grande escritor futuramente, né? É, mais um grande talento, né? Tá vendo? Tá bom, pessoal. Abraço para vocês. Tá? E bom fim de semana para todos.